Pedro Mega estreou com vitória no campeonato e a segunda etapa da Truck Open Series da Racing for Fun TV está no ar. Estamos aí na melancia, 21 horas, 20 minutos. Eu sou Leandro Vieiras, você estará comigo, Rodrigo Munhoz. Hoje,
excepcionalmente pelo Facebook, de onde você pode participar aqui da nossa transmissão, mandando seu alô aqui, pedinho, pra galera começar a deixar seu joinha também, afinal estamos ao vivo e quem sabe faz ao vivo, né, imagens já do Kansas, Kansas City, vai recebendo aí essa segunda etapa, o primeiro desafio em 1:30, o Rodrigo Munhoz começou facilitando a vida de todo mundo, né, deu Talladega aí como desafio, lembrando que o desafio aqui é o setup aberto, tá? As configurações de acerto de carros livre para todos os pilotos, utilizando o carro da Truck Series da NASCAR. Hoje um desafio bem diferente. O Romar Arns é o líder do campeonato. Aqui a gente está com a pontuação de bem pontos corridos mesmo. O Pedro Mega, mesmo ganhando, como ele não teve boa pontuação em um dos segmentos, ficou aí na segunda posição. Júnior Borborema, Lucas Bolacha, Cristiano Cangani fazendo o top 5 do campeonato. Ô Munhoz, hoje tem estreia, hein? O Miguel Paludo veio pra pista hoje, hein, rapaz? E veremos quem é que se preparou bem pro primeiro desafio de 1:30, a segunda etapa de 6 desse desafio bem bacana, que é a Open Series aqui da Racing for Fun TV. O que que a gente pode esperar desse pessoal hoje, hein? Será que todo mundo se preparou bem? Se preocuparam em acertar o carro para cuidar do consumo de pneus? Achar a linha certinha? Tratar de bolar uma estratégia, de repente, de um acerto de asa diferente para poupar mais combustível, para andar bem no tráfego, ou andar bem de cara pro vento? O que será que a gente vai ver hoje, hein, Munhoz? Um grande abraço. Boa noite, Vieiras. Boa noite, amigos da Race for Fun TV. Hoje a gente vai ver quem tá treinando pra valer, né? Essa é uma pista aí que já vai desafiar mais aí os engenheiros das equipes. Vão ser bem mais exigidos, né? Principalmente no quesito stint longo, né? A gente vai ver aí muita coisa nova aí, né? Talladega foi lá um super speed e todo mundo consegue andar com o pé embaixo, um setupzinho ajustado, vai que vai bem, né? Teve lá seus big ones também, né? Acho que a gente vai ter uma prova menos acidentada hoje, porém com um fator aí de stint longo predominando por aqui, né? As equipes aí estão na sessão de treinos livres ainda. Eu particularmente acho que escondendo o jogo, a maioria deles aí fazendo stints curtos, né, somente aí treinando provavelmente seus setups de qualificação. Então a gente pode ver aí algumas surpresas para a prova, né? São dois estágios, volta 40 e 80, e um último estágio mais longo aí que vai ter 60 voltas. E o fator combustível pode pegar aí nesse último estágio. Vai ser interessante a corrida como um todo. Muito bem. Um outro fator que pode ser bem bacana de acompanhar vai ser a estratégia das opções de linhas, né? Esse circuito de Kansas, assim como o Chicagoland, também tem bastante essa característica, né? Você pode ter até 4 linhas diferentes aí para buscar a ideal na busca de uma volta rápida, ou então de um stint bom, né, produtivo. E o que seria um stint produtivo, né? Seria você andar voltas praticamente no mesmo tempo, de forma bem constante ali na mesma linha, o que pode facilitar aí consumo de pneus. Você pode consumir menos pneus, pode cuidar também do combustível e, claro, o trabalho com o tráfego, né? Isso vai contestar bastante. Não é fácil chegar e ultrapassar num circuito como esse do Kansas, não. Dependendo do nível da galera aqui, vai ser trabalhoso. O pessoal estava comentando que a linha ideal e a linha apropriada é a mais rente ao muro, como a gente viu na Cup ontem, na prova real.
Então vai chegar um momento aí que vai ficar bem difícil dar aquele mergulho para ultrapassar. Então, vão ser itens bem, bem interessantes de se acompanhar na prova hoje. Quali vai começar já já, hein? Quali vai começar e a gente vai acompanhar a qualificação aqui na Racing for Fun TV. Você manda a sua. Vem encher o saco do narrador hoje. Pode falar mal de mim, bem do Munhoz, por favor, porque é ele que me emprega. E já vemos alguns carros arriscando saírem para a pista neste momento. Grande abraço para todo mundo que está acompanhando aqui pelo Facebook. Lembrando que a gente está com um probleminha lá no YouTube hoje. Aqui, Luiz Bordin já deixou seu salve aqui. Ele falou que está muito decepcionado com o Brad Keselowski, que não se classificou, Rodrigo Munhoz, para os playoffs da NASCAR, para a sequência, para os oito melhores. Vai que Ramos está aqui, passou antes da prova, e o Leandro Jesus falou que bigode no muro. Simplesmente deixou o recado aqui, o nosso amigo, o meu xará, o Leandro Jesus. Ele pelo menos é certificado, né, cara? Mas Jesus no nome, né? A primeira do dia, vai. Esses dias eu tava no trabalho, né, mãe? Conta a história que é fato venéreo. No trabalho, né? Encontrei um gerente meu, né? Camarada. Vou dar nomes aqui. O Márcio, ele chegou pra mim, ele falou: ó, tava assistindo a sua transmissão, tal. Está muito sério. Cadê as piadas? Não tá mais fazendo piada. Estava do Leandro de antes lá, que fazia piada toda hora. Falava besteira. E aí eu falei, fiquei meio sentido com isso, né? Aí eu Soltar tô tentando mais, ver. Aí eu tô tentando me soltar mais de novo, ficar mais relaxado, né? Aí já começa aí. Os comentários já começam a bombar, né? Só porque a gente vai falando aqui. Vocês vão deixando as curtidas aqui, compartilhem nas redes sociais. Eu compartilhei na minha página também. Estamos aqui no Facebook. Por enquanto, alguns carrinhos apenas na pista. Neste momento, deixa eu ver quem é que tá com a pole provisória. Pedro Mega, por enquanto, com 29,9. O primeiro carro abaixado a casa de 30 segundos. Aí o Diego Santos, que é um piloto daqueles que a gente tem que ficar atento, que ele é experientíssimo, ele anda muito de setup aberto. Então, olho nele. Marcelo Fernandes, boa volta para ele também. 30,055. Um pouquinho mais rápido que o Diego Santos. Lucas Bolacha também entrou na casa de 30,0. E olha o Júnior Borborema aí, em segunda posição para ele na Uau, primeira um volta milésimo. rápida, hein? Um Um milésimo de milésimo. diferença. A diferença dele pro Pedro Mega, 29,983 pro Pedro Mega e 29,984 para o Júnior Borborema, que tem mais uma volta rápida ainda pela frente. Romar Arns, terceira posição, 30,014. Não, não vai dar certo. Não vai rolar pro Borborema. Que Thiago volta Vieira foi essa? fechando Vamos volta. ver o Thiagão, mas que sequência de volta foi essa, hein, o Munhoz? Thiago Vieira abriu mão da primeira volta, tá apostando tudo na segunda. Vamos ver se vai vir tempo. Acho difícil, né? Foi mais ou menos a estratégia aqui do Borborema, conseguiu na segunda volta dele. Carlos Maciel também andando, quinta posição para ele. Deixando a volta aqui o Thiago Vieira. E ele vem só para a nona posição, 30,115 para ele. Fechou, todo mundo fechou volta já. Fechou, todo mundo fechou volta aqui mesmo, hein? Eu ia falar do Miguel Paludo, mas eu não vi ele aqui na sessão, né? Isso aí.
Acho que o Paludo, se ele conseguir vir, vai ser no... nas etapas ímpares. Nas etapas pares, ele já tem compromisso. Ah, muito bem. Então tá aí, tá explicadinho. Tá explicadinho aqui. Bem, já já a gente vai passar o grid de largada. Vamos falar do nosso parceiro aqui. Peraí. O Luiz Bordinha aqui falou: é justo com a turma piloto profissional correndo. Eu acho que não, eu particularmente eu não vejo problemas, tá? Mas Ah, eu acho que é um depende muito grande da barato situação. para a turma. A Eu acho turma que é um quer bater desafio bem. eles de qualquer jeito. Eu acho que é um desafio bem bacana. O Leandro Jesus perguntou quem é o original. Eu acho que é você, porque você é Jesus. Então, eu sou nada. Tá? Pedro Mega ganha na Mega Sena hoje, disse o meu xará. O Mike Ramos falou que o Thiago Vieira que vai levar hoje. E o Thiago Vieira falou que não vai levar nada. O setup dele tá de fundo de garagem. E a gente vai vendo os carros alinhando aqui para a prova de hoje. Bem, a Diecast Collectibles Miniaturas vai dar mais uma miniatura hoje para esses pilotos. Quem terminar na volta do líder vai poder levar mais uma miniatura. E se você quer começar a sua coleção de miniaturas da NASCAR, ter a miniatura do seu piloto favorito aqui na sua cabeceira, na sua prateleira, na sua mesa aqui, na sala, na cozinha, na sala de estar, por que não no banheiro? Ah, na Diecast Collectibles Miniaturas você vai conseguir tudo com a maior rapidez, agilidade e qualidade no atendimento. Hein? Visite a loja lá no Mercado Livre e, claro, a página deles no Facebook para você buscar mais informação aí. Tá bom? Então hoje tem miniatura também para galera que vai terminar na volta do líder. Lembrando que só vai valer para os pilotos que estão competindo aqui, hein? Grid na tela, então vamos com as posições aí. A primeira fila vai ter Pedro Mega Júnior Borborema. A segunda fila vai ter Rumar Arns e Marcelo Fernandes. Terceira fila vai ter Carlos Maciel, bom treino, Carlos Maciel, e o Diego Santos. Lucas Bolacha e Márcio Caetano fazem a quarta fila. Quinta fila vai ter Thiago Vieira, Luiz Salmasso, Ricardo Inácio e João Carlos Marquiano. Aqui fazendo a sexta fila. A sétima fila vai ter o Fábio Dias e o Rafael Ubi, Thiago Pérez e Raul Saraiva na oitava fila. A nona fila vai ter o Diego Moraes e o Cristiano Cancani. E a gente vai para a largada aqui no Kansas. Tudo pronto, tudo certo e nada resolvido. Por enquanto, a verde vai para o ar. Começa a prova já com uma confusão. Borborema foi para o muro. O Marcelo Fernandes também foi. A primeira bandeira amarela está no ar com 10 metros de corrida, Rodrigo Munhoz. Rapaz, trilha dos trapalhões aí pro time da Bravos, hein? Que foi isso? Vamos pegar no replay aqui, hein? Confira com o Munhoz no replay. Munhoz, o que que aconteceu, velho? Que eu tô sem entender nada. Eu não entendi nada também. Vamos ver no replay o que que foi isso. Juro por Deus que eu não entendi nada. Uia, só o Mega distracionou, foi pra cima do Borborema, sobrou ali pro Marcelo Fernandes. Rapaz, que confusão. Eu tô olhando o replay de novo. Nossa, o Borborema teve um toque, né, com o Mega ali. Chegou muito perto o Borborema. Mano, o que aconteceu? Essa é uma pergunta que eu vou fazer
daqui até o final da transmissão, porque eu não entendi nada. Eu acho que o pessoal da autoescola Bigode aí foi fazer aula na autoescola Vieiras. Não deu muito certo. Rapaz, foi bem esquisito mesmo o lance. Muito estranho, mas isso é começo da prova. A prova teve 10 metros de bandeira verde. A gente teve 10 metros de corrida em bandeira verde. É o nosso recorde, porque a bandeira amarela mais rápida que teve na história das competições que a gente narrou foi essa, né? Batendo recordes, né? E a primeira impressão foi uma distracionada do Mega, mas olhando melhor mesmo foi Bigode. O Borema ali juntou demais ali com o Mega, acabou correndo toque, talvez um netcode piorou mais ainda a situação. E tivemos aí a primeira amarela aí com zero voltas de corrida aí. Praticamente mal largou e já deu amarela. Mas que coisa, viu? Tô cada vez mais em choque essa situação. Galera brincando aí que o Borborema foi sujo, jogou sujo. O Borborema já deixou a pista, é isso mesmo? Que veio pra plateia aqui também. Lá no pit, eu confesso, lá o que aconteceu, eu não sei. O José Arcones na primeira volta, mas na volta de número zero ainda, porque eu acho que a confusão começou, eles não tinham nem cruzado a linha de chegada. Já tem gente voltando aqui, o Diego Moraes também tá. O Diego Santos aqui voltando dos boxes. E a liderança da prova é do Romar Arza. Será que foi mais uma profecia do Romar Arza? Assim, então... Aqui, tá bem pelo confuso, menos... tá tudo misturado, os pilotos, tá bem, bem confuso aí essa classificação. Até o Race minha... ficou meio abismado, não sabe onde posicionar os pilotos. Então... Porque aqui na minha classificação, ó, o top 10 tem o Romar Arns, o Carlos Maciel, o Lucas Bolacha, Ricardo Inácio, Pedro Mega, Fábio Dias, o Juan Carlos Marquiano e o Raul Saraiva com o Thiago Vieira e Cristiano Cangani. Agora eu não sei. Na pista não é isso que a gente tá vendo, na né? Na pista tão bem confusos aí, posição dos pilotos. Vamos ver se ele se ajeita, hein? Provavelmente aí o pessoal meio que se perdeu na hora de alinhar. Ó, o Romar tá indo pra frente agora. Agora vão se ajeitar. Então top 10 é esse mesmo que eu falei, né? É, isso mesmo. Os carros vão se alinhando. E eu vou comendo um sanduíche aqui. Eu já. Muito bem, pronto. Para relargar Kansas, mas eu confesso para vocês que eu não entendi nada. Literalmente nada, zero. Se alguém puder me explicar o fenômeno, eu tô agradecendo, tá? Mas a gente vai viajar pra... Ainda não, né? Porque tô vendo aqui tem mais um carro na frente, que é o 78 do Fábio Dias, que tá na frente. Mas o Fábio Dias aqui, no meu lifetime, ele deveria constar na sexta posição. Ah, vai fazer o wave around aqui. Mas ele não... Ah, ele tava uma volta atrás aqui? Não, tá não. Agora tá tudo bonitinho. Exatamente. O pessoal teve aí um problema para alinhamento, né? Acho que o simulador ficou meio maluco aí. Alguns pilotos ainda não tinham passado a linha quando deu amarelo. Então acho que o simulador ficou meio maluquinho aí para definir a posição dos carros na pista. A gente tem só 6 carros na volta do líder, né? Então foi uma situação bem, bem atípica aí, que o pessoal agora vai ter que
se ajeitar aí na corrida para poder se recuperar essas posições que perderam, essa posição em pista, pelo menos. Grande abraço pro Fernando Yamamoto, bandeira preta para o jogador. O Fred Fonseca, será que alguém treinou? Perguntou ele. O Leandro Jesus falou que foi igual ao Real. O pessoal tá mais bem-humorado que eu aqui. O Mike Ramos falou que a culpa foi do Mega. Aí... Ah, tá, é. O Fred Fonseca explicou aqui que os pilotos, muitos pilotos levaram uma volta nessa brincadeira aí. Não largou, já tá uma volta atrás. Aí a verde foi pro ar. Aqui deu bandeira verde, a gente tá de volta aqui pra ação. Vamos ver se agora a gente completa uma volta, hein, Munhoz? Agora acho que começa a corrida pra valer, né? É, o Romar Arnes tá aqui na liderança. Ele vai abrindo já caminho. Carlos Maciel com o Rodrigo Inácio. Rodrigo Inácio na parte de baixo. Lá vem o Pedro Mega. Trio wide quase armado ali. Olha, armaram um 4 wide ali o Thiago Vieira no 52. Opa, passando o Juan Carlos. Acidente. E olha a confusão. E mais uma amarela. Espanhol, amarela. Juan Carlos. Mas o Juan Carlos Marquidiano. Que aconteceu com o nosso amigo Juan, hein? Ai, rapaz, e ele tava ali com o Thiago Vieira, ó. Aí o Cristiano Cangani pegou ele também, de um brinde. Segunda bandeira amarela, o carro ficou bem avariado aí, o carro 71 do Juanzinho. Juanzinho é legal de se chamar, né? É, a gente tá vendo o replay aqui. Foi. Faltou espaço ali, né? O Vieira deu uma boa balançada quando saiu daquela parte ali da dog leg, né? Sim. Só que o Juan também invadiu muito a linha interna, a linha 1 da pista. E acabaram se encontrando aí. Levou a pior aí o carro 71. Isso aí. Bruno Bartoli tá aqui com a gente. Eu tô esperando o rapaz. Uma pena pro José Arcones, que ele tava torcendo pro nosso amigo Juan Carlos Marquitiano. E Diógenes Ribas aqui. O Yamamoto. Sem drive-thru, nenhuma penalidade mínima. Não, tem formulário aqui. Vamos explicar essa questão aí das punições pro pessoal que tá acompanhando a gente, conhece? Ah, o... O campeonato ele conta com um sistema de punição pós-corrida, né? A gente tem análise durante a corrida somente de casos extremos, né? Problemas de conexão, piloto piscando muito, a gente dá o alerta aí para quem tiver com esse tipo de problema. Ou algum tipo aí de situação não esperada, a gente atua durante a corrida. Aí pós-corrida, a equipe ou o piloto, na verdade o piloto que se sentir prejudicado, ele pode mandar aí um protesto que a gente vai fazer análise e vai dar as devidas punições aí para os pilotos infratores. É importante ressaltar que é uma regra muito importante nesse formulário, tá? A culpa nunca será do narrador, porque o narrador falou. Uma vez já fizeram isso, colocaram num formulário de protesto. Olha, o narrador falou meu nome, eu bati. O narrador falou meu nome no meio da corrida, eu bati sozinho. O narrador até engasgou agora. É, eu ia rir, né? Não, é porque é muito engraçado, né? Ó, o narrador falou meu nome, eu bati sozinho. Dá punição pro narrador. Não dá, né? Pit stop para os líderes. O Pedro Mega não parou, ficou na pista. Bolacha Lucas também parou. Bolacha. Né? Carlos Maciel também ficou na pista.
Não, o Marcel tá saindo agora. Saiu agora do pit na segunda posição aí, na saída do pit. Quem ficou foi o Romar Arnes ali, né? O Romar ficou mais tempo, deve estar reparando a sua trânsito. O Fred Fonseca, o 7 na volta do líder com 0 voltas. O pessoal tá pegando muito pesado mesmo. Mas é que eu não entendi, mas o pessoal aqui, o grid hoje poderia se candidatar seriamente a ser beta tester do iRace, né? Prever situações inéditas. Tá amarela antes nunca... de cruzar a linha, pô. Não, o pessoal amarela antes de cruzar a linha. O que, que o simulador tem que fazer? O pessoal pensa, né? Vocês ficam falando mal do pessoal, é tudo friamente calculado. O pessoal da iRacing.com tá perdendo tempo aí, ó. O Mike Ramos falou que virou resta 1. E o Jair Oliveira falou que foi um toque à labuchinha. O Michael Mark ficou meio chateado aqui. O Fred Fonseca, acho que o pessoal tomou batida antes de entrar no servidor e a sessão de piadas está aberta aqui. Batida, entre aspas, foi ótima. Ela... Muito boa. Olha, eu não sei se vai captar, mas próxima piada aqui eu vou soltar a risada do Carlos Alberto. Tem que ser a piada boa, para ter que fazer a gente rir. O Josh Nizibas falou que tá igual a Xfinity. O Fernando Estropa tá aqui, deixou seu boa noite. A gente vai pra relargada aqui com o Pedro Mega na primeira posição. O Lucas Bolacha tá na segunda posição. O Pedro Mega é o 48. O 44 é o Lucas Bolacha. O Ricardo Inácio no 51. O Carlos Maciel aqui no 18, top 4. Verde no ar. Valendo de novo com 12 voltas completadas. Dessas 12, uma em... A gente teve uma em bandeira verde. É isso mesmo, pessoal. Uma. Uma volta em bandeira verde. O Maranhão foi lá pro lado de fora. Lá pro acostamento, praticamente. O Lacha tenta se posicionar aqui na linha central. Agora ele desce para pegar o vácuo do Pedro Mega. O Mar tá voltando pro speech, próximo, hein? O Mar deve estar indo pagar alguma punição, líder do campeonato. Olha a corrida do Romar Arnes complicando aí. Porque para ele voltar na posição de Lucky Dog fica mais complicado. Porque o primeiro na posição de Lucky Dog é o Thiago Vieira, que é o oitavo colocado. Lá vem o Lucas Bolacha aqui pra. É, e é pra gente explicar porque. Tá complicado. A gente vai ler aqui já e já. Eu vou ler aqui. A briga tá boa. O Lucas Bolacha mergulhou aqui, encontrou um bom espaço na linha de dentro. Quase se encontraram. Ficou na linha central. O Pedro Mega também vem pra cima. O Thiago Vieira, mas o Thiago Vieira aqui nas minhas contas, ele dá uma volta atrás. Ele vem pra cima do Carlos Maciel, que é o terceiro colocado. E, vamos falar, né? Vamos contar a piada. Olha lá atrás, rapaz, que fina que deu aqui o Ricardo Inácio. O Ricardo Inácio tá vindo pra cima do Carlos Maciel na briga pela posição de número 3. E quase que ele pegou o carro do Carlos Maciel no momento em que o Thiago Vieira tava descontando uma volta. E pra eu explicar o porquê que esses caras tomam uma volta atrás. Olha só, o 51 tá em terceiro. Isso é uma boa ideia. É muito boa essa piada. É muito boa. Mas aqui tem uma aqui que também tá boa. Hoje a corrida tá boa pra dar bolacha. Mas vamos caprichar aí, vai, galera. Quero dar risada. Amanhã a gente tem que dar risada. Senão a gente não solta aqui a risada do Carlos Alba. O Vieira tá querendo descontar a volta na pista, hein? Tá andando muito forte aí o carro 52. É, andando 3 décimos mais rápido do que os líderes na última passagem. O Thiago Vieira
tá andando na casa de 30.2 e o líder 30.5. O problema disso aí é que o Thiago tirou todo o ímpeto que o Lucas Bolacha tinha, e ele vai tirar a volta atrás na pista. E aí? Retorna para a volta do líder aqui. O carro 52 do Thiago Vieira, ele é líder na pista, mas não é o líder de verdade, né? Porque a gente teve aí uma colaboração da dupla da Bravos, que largou na primeira fila aí, de conseguirem. Eu posso falar que foi uma proeza. Será que eles vão ficar bravos comigo, Acho que não. Acho que não, né? Porque eles conseguiram a proeza de causar uma bandeira amarela antes da verde na largada. E antes de cruzar a linha de chegada, hein? Atrapalhões da temporada, por enquanto. Rapaz, mas é do ano essa daí. Ali o Maciel pra cima do Bolacha. É, o Carlos Maciel já vem com o ímpeto, vai ganhar a posição, levou já a posição do Bolacha, que vai perdendo o ritmo, ó. A hora e vez do Raul Saraiva ali no carro de número 4. E o 51 do Ricardo Inácio pegou carona, levou a posição do Saraiva, e agora é a vez dele pressionar o Lucas Bolacha, que vai perdendo o ritmo. Enquanto isso, o Pedro Mega vai abrindo um segundo aí pra cima do Maciel. Maciel, Bolacha, todo mundo beijando o muro aqui. Combinaram. Borborema falou que foi fatalidade. Mano, vocês conseguiram uma proeza. Que não importa. A Bolacha boiou. O Borema falou que deu mega cold. O pessoal tá inspirado. Ai, hoje é a corrida das piadas ruins. Vamos lá, ratinho. Ai, primeira corrida de cachorro correndo atrás do O Vieira não vai conseguir nada. Vai ficar difícil, ué. Ai, vamos lá. O Pedro Mega conseguiu abrir aqui uma vantagem de 2 segundos pro Carlos Maciel. Estamos de número 23. Fred Fonseca também não se aguentou aqui, tá rindo. O narrador tá se segurando pra não rir de novo, porque essa última foi muito boa do Jair Oliveira. O Thiago Pérez tá fora da prova, o Rafael Ubi também tá fora da prova. O Salmaço tá fora, o Borborema também já deixou a corrida. E nos pits ainda, reparando, o Cristiano Cangani e o Juan Carlos Marquidiano fazendo seus reparos aqui no, nos veículos. O Marcelo Fernandes, 3 voltas atrás, já voltou para a pista. O mesmo aconteceu com o Diego Santos, que teve avarias ali em uma das bandeiras amarelas. Aí na briga pelo Lucky Dog, o Thiago Vieira já voltou. Tá de volta aqui na volta dos líderes. Aí o Diego Moraes, por enquanto no carro de número 100, ele vem uma volta atrás, mas ele tá atrás do Fábio Dias, que tá nos boxes. Então, vem fazer pit stop aí o Fábio Dias no 78. Então, a briga também é intensa aqui por uma vaguinha no Lucky Dog. E eu tenho que tomar cuidado aqui, porque eu tô vendo de novo aquela postagem aqui. Lucky Dog é o cachorro que achou o rabo. É praticamente isso. Eu vou botar muitas vezes hoje esse áudio do Carlos Alberto rindo, mulher. A próxima corrida da NASCAR que a gente fizer, a gente vai abrir uma sessão de piadas ruins pra eles. O Anderson Roberto chegou na nossa transmissão também. É só aqui, viu? Transmissão com irreverência
E a qualidade, coitado. Olha, a briga tá boa aqui, hein? O carro 100 do Diego Moraes também quer tirar a volta na pista. Ele já passou o carro 4 do Raul Saraiva. Vai tentando passar o Carlos Maciel, que é o segundo colocado. O Cristiano Cangani voltando para a pista nesse momento. E a gente vai para 10 voltas já já para o final do primeiro segmento, que tem 40, serão 160 voltas. O desafio está lançado. Aqui o setup é aberto. Você tem que acertar o seu truck para andar rápido. E não tem moleza, não. Tem que treinar, acertar aqui, ajusta lá, vai para um lado, vai para o outro. Aqui a setup é aberta, é o desafio da Racing for Fun TV. É a Truck Open Series. Na sua etapa de número 2 no Kansas. Eu estou recuperando meu ar aqui. É o que a gente... Vai, toma tá tua aguinha aí, não. Se recupera. Vai, não, pode falar, Munhoz. Fala aí. Não, a gente tá vendo aí o Diego Moraes tentando fazer o ataque no Maciel. Ele tentou por duas voltas seguidas dar aquele mergulho para passar por dentro e não conseguiu. Isso daí tá comprovando o que a gente já suspeitava. Essa linha que o Maciel tá fazendo, a mais externa possível, colado no muro, é a linha ideal do Kansas. E quem tenta esse mergulho corre um risco danado aí de distracionar ou queimar um pouquinho mais de pneu e perder rendimento. Então o Thiago Vieira, ele conseguiu retomar a volta do líder, mas ele não consegue abrir ali do Pedro Mega. Mas ele atacou no momento certo, ainda no comecinho do stint, conseguiu se livrar de todo mundo e voltar aí para essa volta do líder. O Diego Moraes ficou um pouquinho mais... pesado aí a situação dele, porém ele é o free pass da vez, é o look dog da vez aí, é o primeiro piloto aí a uma volta atrás do líder. Então ele pode aí fazer agora uma prova aí só para defender até a volta 40, que é o fim desse estágio aí. Ele pode fazer essa prova aí para defender essa posição. Ele tem que se preocupar nesse momento com o Romar Arnes, que tá uma volta atrás, porque ele pagou punição. E ele vem buscando se aproximar também do Diego Moraes. Moraes está aqui na parte de baixo do vídeo, no carro de numeral 100. Vai tentando ultrapassar novamente aí o carro 4 do Raul Saraiva, que é o terceiro colocado na pista. 32 completadas. O Luiz Bordin falou que quando inaugurar a emissora vai ser assim. Rapaz, quando inaugurar a emissora, se for assim, a gente sai do ar em 10 minutos. A concessão é caçada no primeiro dia. Não. Com 10 minutos os caras tiram a gente do ar. Não é fácil, não. E agora, Munhoz, ó, vantagem na casa de 4.6 aí pro Pedro Mega. Esse avanço dos retardatários, entre aspas, né, pra cima do Maciel, do Saraiva, acabou tirando aí todo o embalo que eles tinham, porque as voltas deles estão na mesma balada do Pedro Mega, mas com essa sucessão de ultrapassa aqui, ultrapassa lá, vai pra cá, vai pra lá, não tá dando muito certo essa estratégia aí, tá complicando a vida do pessoal que tenta alcançar o Pedro Mega. O Saraiva chegou no Carlos Maciel, hein? Vai disputar a segunda posição aqui. Vamos ver se ele vai utilizar a linha interna ou a linha externa aqui no carro de número 4, tá, o Raul Saraiva. O Saraiva visivelmente aí com o mais carro nesse momento de prova. O Saraiva é muito bom no long run. Vamos ficar de olho nos stints longos no Saraiva. Ele tá no desespero porque ele não consegue passar o Maciel. Tá bem complicado de passar, mesmo com o carro aí 3 a 4 décimos mais rápido. Tanto é que agora ele tá andando o mesmo ritmo do Maciel, né? Maciel aqui no carro de número 18, o Saraiva no carro de número 4. Veja só como o Saraiva não conseguiu ainda se posicionar para ultrapassagem, se mantém no vácuo e ambos usando a linha externa, como o Rodrigo Maior citou. A linha ideal aqui no circuito do Kansas. Vamos ver se agora o Saraiva consegue.
que o Saraiva tirou o gap rapidinho. Ele colocou pelo lado de dentro, vai mergulhar. Vai ficar complicado. Sim. Eles vão se juntar aqui. Mesmo assim, bom trabalho do Carlos Maciel, hein? Mantém-se na segunda posição, Pedro Mega. 5.7 de vantagem. O pessoal começou a brigar por posição, Pedro Mega foi embora, porque ele tá de cara pro vento. Então ele não tem ninguém na frente dele, ele vai abrindo uma vantagem enorme aí para ganhar o primeiro segmento. E o Romar chegou na briga ali pelo Lucky Dog ali também, com o Diego Moraes. É outra briga importante ali. Eu nunca imaginei que no primeiro segmento a gente ia dar um foco tão grande para Lucky Dog. Ó, mergulhou ali o Ararnes. E ele vai conseguir, não. Moraes saiu mais rápido que ele e conseguiu a manobra lá na frente. O Raul Saraiva veio para a segunda posição. Finalmente deu certo aí a manobra pro Raul Saraiva. E o Romar. Rapaz, que é isso, hein, Romar? Quase. A gente vai para a última volta desse primeiro segmento. O Pedro Mega vem aí para ganhar esse segmento de número 1. Pontos importantes pensando no campeonato também, mostrando força. Será que o Pedro Mega foi meio dique vigarista com um companheiro de equipe, o Júnior Problema? Mega ganhando aí o primeiro segmento. Raul Saraiva será o segundo colocado, o terceiro colocado Carlos Maciel e o Omar Arns, o Lucky Dog. Lucas Bolacha será o quarto. Quinta posição por Ricardo Inácio, Thiago Vieira, o sexto. Thiago Vieira foi o grande vencedor desse primeiro segmento, hein? Tirou uma volta que ele tinha atrás lá, que ele ganhou de graça, né, essa volta. E tirou na pista aí essa volta atrás. Tá na volta do líder, o sexto colocado, Romar Arns, Diego Moraes, Márcio Caetano e Diego Santos, os 10 primeiros. A gente vai para um breve intervalo. Voltamos já já. Eu, Rodrigo Munhoz, e vocês com as piadas ruins aqui na NASCAR Truck Open Series, a etapa 2 do Kansas, na Racing for Fun TV. Vem com a gente, até já. Muito bem, estamos de volta aqui com as imagens do Kansas. Pedro Mega na liderança, ganhou aí o primeiro segmento, mas o segmento que... Como que a gente pode classificar o segmento número 1 dessa etapa? Realmente não tenho definições. Mas é um segmento atípico, bem atípico aí, muito... Muito tumultuado, começo de prova tumultuado e com uma amarela bem inesperada, bem no momento da largada, né? Bem na sequência. Alguns pilotos ali tendo problema de punição. Punição não, né? Problema de tomar uma volta aí dos líderes. Depois é uma sequência maior em verde. O Mega acabou sendo o grande vencedor do estágio, mas bem tumultuado, Veras, né? Fora do comum mesmo esse começo de prova aí.
gente tá com o Mega aqui pra entrevistar o vencedor do estádio. Então vamos falar com Pedro Mega Drive aqui, o piloto do carro de número 48. Pedrão, muito boa noite pra você. A prova começou de um jeito bem esquisito, cara. Foi mais esquisito do que Eduardo e Mônica. Mas conta pra gente o que, que aconteceu na largada ali, como foi esse primeiro segmento aí, mais uma vitória de segmento pra você. Opa, boa noite, Vieiras, Munhoz, pessoal da cabine aí, pessoal que tá nos assistindo. Cara, largada estranha, né? Parece que foi um netcode ali com o bigode, que na visão que eu tive aqui do meu lado direito, o carro dele chegou a subir em cima do meu carro, a imagem dentro do meu carro. Então, só de ter essa imagem, parecendo que o carro subiu, é netcode, porque supostamente era para ter dado um porta com porta e vida que segue. Mas parece que ali aí acabou afetando muita gente para trás, já danificou bastante gente e sei lá se foi bug ou o que aconteceu, que acabou deixando muita gente com volta atrás. Então, começo de corrida bem tumultuada, mas o carro ali, parece que perdeu um pouco de rendimento, que deu ali 40 segundos de reparo. Então, mas mesmo assim, deu para poder levar o primeiro estágio. Agora vamos tentar manter na frente aí, somar o máximo de ponto nesse segundo estágio. Isso aí, então muito boa sorte para você, Pedrão. Vai lá se preparar. Obrigado. Porque vai começar o segundo segmento. E aí teremos o Pedro Mega com o Saraiva na primeira fila. Depois o Carlos Maciel e Ricardo Inácio na segunda. Boa prova do Carlos Maciel, hein? Tô surpreso com ele. Lucas Bolacha, Thiago Vieira na terceira. Romar Arnes, Diego Moraes na quarta fila. Quinta fila vai ter o Márcio Caetano e o Diego Santos. Os 10 primeiros da prova nesse momento, 45 voltas para serem completadas quando eles cruzarem a linha de chegada. E vocês podem mandar as mensagens aqui no Facebook da Racing for Fun TV. Deixe o seu curtir e o joinha na postagem também, hein? Vamos lá, hein? Verde no ar, recomeçando aqui a prova no Kansas. E veremos como vai ficar o Thiago Vieira aí, que foi um dos pilotos destaques do primeiro segmento, já passando o 51 do Ricardo Inácio. Quase que se encontraram Carlos Maciel e Raul Saraiva. E o Thiago Vieira já vem pela quarta posição. Já mergulhando pela parte de baixo. E a subida aí, perigosa essa subida na saída da 4. Só usando bastante aqui o dog leg. E começou bem melhor do que o primeiro segmento da prova, porque já tivemos uma volta em bandeira verde, Rodrigo Mendes. Boa relargada aí do Marcel e do Vieira. E agora o Saraiva recuperando aí a segunda posição, retomou aí, devolveu logo no fim dessa segunda volta aí. Mas estava vindo bem a dupla da GeForce, e agora a gente vai ver aí um show aí das equipes aí. Estão bem divididas, a gente tem Bravos na liderança, tem o Raul que está como Interlagos, mas está correndo só nessa temporada. Tem o Romar da Escuderia Sul Brasil e tem o Thiago Vieira aí da GeForce. São quatro equipes nas quatro primeiras posições. E vai ser interessante a gente ver essa briga aí, principalmente no stint mais longo. Acho que a gente vai ter um estágio aí com um stint mais longo pela frente. E lá vem o Romar Arnes, já deixou o Thiago Vieira para trás e vem para cima do Saraiva. São quatro pilotos de muita experiência e a disputa realmente vai prometer entre esses quatro aí. O Lucas Bolacha veio para a quinta posição. O Carlos Maciel optou por fazer a linha externa. Tá com problemas o Maciel, que o ritmo dele tá muito, muito lento nesse momento. Agora, eu tava dando uma zapeada aqui no intervalo, viu? Deixei aqui para salvar, né?
O Natinta lá, pela liderança. Olha o Saraiva, rapaz, veio pra liderança. Mas nem deu pra fazer o comentário. O Raul Saraiva foi sem massagem pra cima do Pedro Mega, hein? Que ultrapassagem foi essa, hein, Munhoz? Bela manobra, né? Se aproveitou o que a gente comentava, o começo de stint. Se aproveitou do mergulho ali na linha interna, conseguiu segurar bem o carro ali. Veio pra cima do Mega e assumiu a liderança. Isso daí é um bom momento pro Saraiva assumir, porque ele já mostrou que tinha carro aí pro long run ali no stint do primeiro estágio. Ele ficar de cara pro vento, aí ele pode se dar bem nesse segundo estágio. E aí são quatro pilotos muito rápidos, né? Porque o Romar Arns também tava com um ritmo muito bom. E o Thiago Vieira tava voando no primeiro segmento, só que ele tava uma volta atrás. Se ele tivesse na volta do líder, ia ser essa disputa bem interessante com o Pedro Mega aí. E o Romar Arns, se não tivesse sido punido, né? Era amarela anterior. Vai mostrando realmente um bom ritmo de prova aqui o Raul Saraiva, 30.4 na última passagem. Ele foi um décimo de segundo mais rápido do que o Pedro Mega. O Romar Arns também andando aí no mesmo tempo aí do Pedro Mega, só que um pouquinho mais atrás. Ele está 4 décimos atrás aí do Pedro e está com o Thiago Vieira encaixotado ali no para-choque traseiro. O Thiago Vieira foi esperto, rapaz. Ele pegou aquele ímã de geladeira, colocou no carro do Romar Arns, aí colocou no para-choque dianteiro dele, e ele só tá lá. Eles estão alinhadinhos, ó. Isso aí é um momento ímã de geladeira. E o Thiago, ele tá procurando o momento certo para mergulhar. O problema é que se ele demorar muitas voltas, né, mano? Vai acabar o timing aí para poder mergulhar e tentar ultrapassagem. É, ele tá tentando andar o mais próximo possível do Romar, para dar aquela empurradinha para frente do Romar, para eles não perderem o Mega e o Saraiva de vista, né? E tá usando um bom senso aí de não atacar agora, porque acho que agora, a partir de agora, o ataque na linha interna, os dois vão perder tempo, né? Então, tá querendo se manter aí, esperando ver o que vai acontecer no stint mais longo, quem é que vai ter mais pneu aí pro fim do stint, pra aí sim pensar em ataque, né? Mas então, tá bonito aí, quatro carros de quatro equipes diferentes nas quatro primeiras posições, galera mandando muito bem nesse começo de prova. É o desafio de setup aberto que a Racing for Fun TV lançou aí para você que é piloto virtual e quer chegar, se preparar, começar a se preparar, entender como que funciona o acerto desses carros para tentar chegar à categoria principal da NASCAR no automobilismo virtual, chancelada pela NASCAR mesmo. É isso mesmo. O campeonato de série mundial da NASCAR norte-americana, realizada pelo iRacing.com, que dá premiação de $10 mil. Eu acho que até um testezinho aí com um dos carros da NASCAR, hein? Você pode ganhar, de repente. E o melhor de tudo, você vai receber os $10 mil se você for campeão em Homestead, na grande decisão da NASCAR, que acontece em novembro. Olha só que legal, hein? Desse jeito, pessoal. E só 7 pessoas estão concorrendo à miniatura da Diecast Collector, tá? Escreve. Vai mudar tudo isso aí. Pedro Mega vem na segunda posição e já vê no retrovisor o carro do Romar Arns se aproximando. O Saraiva agradece e vai abrindo vantagem, meio segundo agora de vantagem aí para o Saraiva. Já é uma distância considerável aí para uma pista como essa de uma milha.
Cara, você tá bem, rapaz? Tô bem, tô vivo. Prestando atenção em tudo aqui. Faz que ficou um silêncio assim que eu fiquei com medo. Eu ainda tô cismado com o YouTube que não quis ir pro ar hoje. Eu tava dando uma fuçada nele. Vamos lá, vamos lá. O YouTube tá no ritmo das eleições do Brasil, né? Tá aqui. Os sete que estão na mesma volta. Os sete que concorrem a miniatura estão na mesma volta. Exatamente, Jair. Isso aí. Na verdade, quem terminar na volta do líder vai concorrer ao sorteio que o Minhas vai fazer aqui no final da prova, tá bom? Mas é isso aí. É muito interessante essa briga porque virou um jogo de xadrez aqui entre esses quatro pilotos. Um pouquinho mais atrás, o Lucas Bolacha abriu uma vantagem considerada. O Carlos Maciel atacado nesse momento pelo Ricardo Inácio na briga pela sexta posição. Maciel que vinha com um ritmo muito bom aí no primeiro segmento. Os tempos subiram bastante aí para o carro 18. E ele já vê o carro 51 muito próximo dele na briga pela sexta posição. Já ele pode ter que discutir essa posição aí com o Ricardo Inácio, que é o piloto do carro de número 51. E o Saraiva mantendo a distância na casa de 4 décimos. Só que não, né? Porque o Pedro Mega diminuiu um pouquinho no visual essa diferença. Quem ficou para trás, Munhoz, foi o Thiago Vieira, hein? Tá andando aí na casa de 31.2, 31.3. O tempo não tá muito bom aí, não tá vindo aí pro carro 52 nesse momento da prova. E olha só o Romar Arns. Já o Munhoz fala aqui. Lá vem o Romar Arns. Tentou por fora. Vai tentar armar o bush X ali, não. Seguiu no vácuo, não deu muito certo a tentativa. Eu achava que ele ia tentar o mergulho e não deu muito certo. Um grande abraço pro Rafael Trindade, hein? Não deu tempo de chegar. Mas na próxima tamo junto. E tamo junto mesmo. Eu recomendo que você assista o início da transmissão depois, viu, Trindade? Vale a pena. Hashtag fica a dica. Lembrando que o pessoal pode continuar a mandar as piadas ruins aqui pra gente, tá? Não tem problema não. Eu quase perdi o ar no primeiro segmento aqui, mas sobrevivi. Virou jogo de xadrez, hein, Munhoz? Eu vou arriscar, não vou arriscar. Tá todo mundo esperando o melhor momento, hein? É, a gente já passou aí de 20 voltas de stint, né? O pessoal aí tá exatamente agora com 23 voltas de stint. Pessoal se estudando muito ainda, viu? Acho que eles estão fazendo uma prévia aí pro último estágio, tentando entender como que tá o desempenho dos seus adversários. A surpresa é o Thiago Vieira perdendo rendimento muito rápido aí. Não muito rápido, né? Mas já se desgarrando ali do Romar. E o Raul Saraiva não conseguindo abrir muito, né? Então, o ritmo desses quatro está muito parecido. E parece que eles estão num momento de estudos agora, né? Não vai ter muito ataque, não, nesse fim de estágio, não. Mas o estudo para entender como que está o desempenho deles pro o stint longo está sendo feito agora, né? Lembrando que a configuração ainda, além de ser setup aberto, né, setup open, cada piloto faz o seu ajuste de carro, o clima é dinâmico, então toda hora aí a gente pode ter uma mudança de vento. Ó, nesse momento a gente tem 30 km por hora de vento, né? É um vento muito forte. Noroeste aqui o vento nesse momento. É um vento muito forte que pode afetar aí a estabilidade do carro em uma das curvas. Então a gente tem também esse fator
temperatura, o fator climático aí que pode determinar aí se o piloto na hora de parar ele vai fazer algum ajuste com uma pista mais quente, uma pista mais fria. É bem interessante, são as variáveis que o clima dinâmico traz para a corrida, que é bem legal também. Muito bom, Rodrigo Munhoz aqui com a gente, e vocês também mandando mensagem. Grande abraço pro Pedro Miuk, hein? Pedro Miuk, que deixou a sua piada ruim aqui. Se Romar remar, chega lá. Tá lá, hein? Tem uma pergunta aqui do Jair Oliveira para você, viu, Munhoz? Manda. Se Romar comer bolacha, Saraiva que nasce o Maciel? Meu Deus, Jair Oliveira do céu. Mas nem o Carlos Alberto conseguiu rir dessa, hein? Pelo amor de Deus. É, ainda tem que ser uma piada muito ruim assim pra fazer a gente rir, né? Senão fica difícil. Olha a gente queimando a língua aí, olha o Vieira aí se recuperando aí. E só deu uma esfriadinha, agora tá chegando de novo. Ele tá assistindo a nossa transmissão ali do lado. Ele pegou o smartphone e deixou ali pra ouvir a transmissão. Aí ele pegou aquele fonezinho de ouvido, sabe, maroto, colocou em uma das orelhas ali no fone, tá ouvindo o que a gente tá falando. Yes. Aí foi só a gente falar dele nesse último comentário que você fez, olha só o tempo do ano. Já tá no ritmo do Saravi, andando muito forte de novo aí o Vieira. E estamos na parte final do segmento, né? Nesse momento, por enquanto, combustível não é problema, porque o segmento tem 40 voltas, né? Mas a partir do próximo segmento passará a ser um problema, sim senhor. E serão 60 voltas aí de segmento. 80 voltas de segmento. Ah, sim, 80 voltas de segmento. Isso. Desculpa, mesmo. Perdoado. E aí serão 80 voltas e aí teremos uma bateria de pitstop, provavelmente em bandeira verde. E aí quem parar e tiver a melhor estratégia pode valer-se aí de uma vitória nesta categoria, que é a Turkey Open Series aqui. Desafio de setup aberto proposto. E se você não aceitou, venha aceitar aqui o desafio, venha competir na próxima etapa com a gente. Vou trocar uma ideia aí com o Mioz. Não sei se ainda tem vaga, mas tô fazendo o meu show mesmo assim. Dá sim. Eu ainda vou entrar na escola do César Bottini para fazer bem merchan. O Neves não tá dando muito dinheiro, não. Bottini vende pra caramba no Shopping. Rapaz, 5 voltas pro final. Briga boa ali também do Bolacha, Maciel e Ricardo Inácio pela quinta posição. Os três estão juntinhos. Tudo junto e misturado ali, hein? Marcel ficou aqui no meio. O Lucas Bolacha perdeu muito rendimento também, que o Bolacha, ele tinha uma grande vantagem para cima do Carlos Maciel. E aí o piloto do carro 44 já se vê ameaçado, mas Ricardo Inácio vai tentar manobra de ultrapassagem para cima do Carlos Maciel. E ele consegue completar. Ganha a sexta posição o Ricardo Inácio. E agora vem pra cima do Lucas Bolacha. O Luiz Bordinho falou que tá assim também. É, não é fácil não, viu, Bordinho? E ó a briga do Romar com o Mega. O Romar vai ganhar essa posição do Mega, hein, Munhoz? O Romar ficou quietinho ali atrás do Mega, mas 20 voltas ali e agora tomou uma atitude. A gente vai para as últimas duas voltas do segmento. Aí eu quero ver o que vai dar. Parece que se posicionou muito bem aí o Romar Arns, ganhando a segunda posição. Pedro Mega vai tentar aplicar o X. Agora é o Mega que vai pelo lado de dentro, pelo lado interno. Mas não vai sair muito rápido, não, garoto.
O Mega sempre joga muito duro, né? Mas o Romário aí fez certinho ali a manobra, conseguiu se manter na frente e deve confirmar essa segunda posição. O Profeta tá aí na segunda posição. Vai ficar muito difícil de chegar no Raul Saraiva. Fez um ótimo trabalho no começo desse segmento. Ganhou a primeira posição do Pedro Mega e vai levando o segundo segmento aqui. Romanares numa ótima recuperação. Veio como Lucky Dog no primeiro segmento e está aí na segunda posição, assim como o Thiago Vieira, que tirou na pista a volta que ele tinha de defasagem. Vai dar Raul Saraiva, Omar Arnes, Pedro Mega, Thiago Vieira. Vamos ver o Lucas Bolacha aqui. Ele tá pressionado pelo Inácio, hein? Olha o Rodrigo Inácio aí. Tá aí então o Lucas Bolacha, Rodrigo Inácio, Carlos Maciel, Diego Moraes, Márcio Caetano e Marcelo Fernandes. Um segundo segmento assim mais agradável, com joguinho de xadrez e tudo mais, hein, Rodrigo Mendes? Belo segundo estágio aí. O Diego Moraes vai ser o look dog da vez. Vamos ter aí 8 pilotos na volta do líder. E vamos vir aí para um último estágio de prova com tudo em aberto, nada definido. O Raul aí se mostrou muito forte, né? Se mostrou muito forte aí no stint mais longo. Vai ser interessante ver como que vai ser as estratégias agora. Se o pessoal vai ficar o maior tempo possível na pista, se eles vão parar meio a meio, vão dividir meio a meio esse estágio, se vai ocorrer alguma amarela, né? Então vai ser bem interessante aí esse último estágio aí, porque as variáveis aí de estratégias podem fazer a diferença para definir aí um vencedor da prova hoje. Muito bem. Pilotos no pits, a gente vai ficar por aqui, a gente vai pausar. Vamos acompanhar os pits. Vamos acompanhar então essa batalha nos pit stops. O Raul Saraiva, o Pedro Mega já tá botando pressão para cima do Romar Arns. Ali atrás também entrou o Thiago Vieira, Carlos Maciel aqui no carro 18. Isso parece ter sido muito bom para o carro 4 do Raul Saraiva. Ele vai saindo com sobras na primeira posição. Thiago Vieira, bom trabalho também. Pedro Mega também. O time do Omar Arnes aí precisa acordar, né? Os mecânicos largaram o homem em quinto só, hein? Péssimo trabalho aí pro Romar. Pessoal aí, o Profeta precisa fazer alguma coisa aí, porque galera, todo o trabalho que ele teve foi por água abaixo. A gente vai para o intervalo, voltamos já já com mais da Truck Open Series da Racing for Fun TV. Vem com a gente, até já. Muito bem, estamos de volta aqui com imagens do Kansas e sem titubear a gente vai falar com o Raul Saraiva, que ganhou esse segundo segmento. Ô Saraiva, foi sem massagem esse segmento, hein? Você esperou o timing correto, passou o Pedro Mega e abriu caminho aí para ganhar esse segmento de número 2. A prova tinha começado meio conturbada ali no primeiro segmento, esse segundo segmento foi mais tranquilo para vocês em matéria de bandeira verde, né? Opa, Vieiras,
Munhoz, todo mundo que tá assistindo aí, boa noite. É, como você disse no começo, foi conturbado. Foi, deixa eu fazer aqui um momento cômico aqui, que foi difícil segurar as gargalhadas vendo o Borborema estourado antes de largar. Aí eu tive que manter a concentração aqui, porque foi difícil. Aquela cena foi difícil. E aí eu consegui ali, galgando ali, fiquei com o Marcel brigando ali pela segunda posição. Eu sabia que tinha um pouquinho mais de pneu que eu tinha salvado desde o começo ali. Consegui ir pra cima e passar ele pela segunda posição. Agora aqui no segundo estágio aqui, foi faca nos dentes. Eu ganhei, mas eu suei pra Dedéu aqui, que eu tava sem piscar 40 voltas praticamente. Aqui é negado, aqui tá todo mundo com setup bom, todo mundo aqui é top aqui de guiar, e qualquer errinho foi igual, passei o Mega errou um pouquinho na saída da 2, consegui passar e consegui manter. Agora bora lá, pô, ver se a gente chega vivo até o final, para ver se a gente busca pelo menos um pódio para voltar aqui a transmissão. Muito bem, boa sorte para você, viu, Saraiva? A gente falou com o Raul Saraiva... E vamos já para relargada, para o segmento final, Rodrigo Munhoz. O que será que vai acontecer, hein, rapaz? Tô com medo, hein? Aham. Relargada tem sido uns casos muito sérios aqui. Saraiva, Pedro Mega, Ricardo Inácio, Thiago Vieira nas duas primeiras filas, Carlos Maciel, Romar Arnes, Diego Moraes, Lucas Bolacha, Márcio Caetano, Marcelo Fernandes e a Verde indo para o ar para início do último segmento. Olha só, hein? Que fofo. Tá no ar aí. A bandeira verde recomeçou esse segmento. E o carro 52 do Thiago Vieira veio pra cima com tudo. Lá vem o 48 do Pedro Mega, buscando um posicionamento pelo lado externo da pista. Mas o 4 do Saraiva se manteve muito bem, protegeu bem a liderança. Olha só a escapadinha aqui do 52 do Thiago Vieira. O Romar Arnes conseguiu achar espaço na pista para desviar, senão acidente na certa ali nessa primeira volta. Primeira volta desse segmento final completado. Olha só, hein, seu Leonardo Rieto tá aqui na transmissão. Grande abraço para você, viu, Léo? E o Romar Arnes já partiu pra cima do Thiago Vieira. Opa, neste começo. Oh, mas ela deu uma beliscadinha no muro marota. Ih, vai pegar o Romar Arnes, que também tá com o carro avariado, hein? Foram os dois. E a amarela não vem. Vamos ver no replay que aconteceu, que foi esquisito. Os dois foram pro muro, hein? Rapaz, mas pegou eles. Pegou o 51 do Ricardo Inácio também. Eu acho que vai dar ruim isso aí depois da corrida, viu, mesmo? Olha a treta plantada aí. Vamos ver o que aconteceu, estamos vendo no replay aí. Vieira ali subiu, já não tinha mais ali o clear, subiu para cima do Romar, teve o toque dos dois, e o Ricardo Inácio aí acabou tendo vítima também aí dos dois carros no muro. É uma pena. Que compromete seriamente, né? O Ricardo foi pro pit já. Grande abraço, Léo. Excelente transmissão. Grande Chad, hein? Um grande abraço pro Chad também, se você vê ele, tá, Léo? O pessoal não vai entender nada da história do Chad, tá? Mas fica um abraço. Pedro Mega já ganhou a liderança aí e veio pra cima do Raul Saraiva. O Mega tem mostrado-se muito rápido, Munhoz, no começo dos stints, e aí o problema pra ele tem sido a parte final, né? A metade pro final tem sido um grande problema, né? Pra ele. A diferença não tá tão absurda, né? A gente viu que ele conseguiu acompanhar o ritmo do Saraiva. O Saraiva aí revelando que não estava fácil, não. Suou bastante para se manter na primeira posição. Mas a gente não viu uma dominância absoluta assim de nenhum piloto na etapa de hoje. Pode acontecer nesse último estágio, que é mais longo, né? Vamos acompanhar. O que eu tô curioso mesmo é para ver as estratégias de momento de parada, né?
quem é que vai parar um pouquinho mais cedo, quem é que vai esperar um pouco mais, quem vai parar no meio. Isso daí são fatores aí bem interessantes de se acompanhar agora. Bem, a briga tá bem intensa aqui pela posição. Saraiva sabe que é importante cuidar dos pneus para poder atacar o Pedro Mega depois. Só que ele não pode deixar o Pedro ir embora. E se o Mega abrir uma vantagem muito grande, ele acaba praticamente matando a corrida aí. É, no quesito estratégia. O Lucas Bolacha agora se consolidou como terceiro colocado e o Diego Moraes se recuperou. Também estava uma volta atrás, ganhou o Lucky Dog e vem pela quarta posição. Carlos Maciel, quinto. Thiago Vieira pela sexta posição. Márcio Caetano é o sétimo colocado. Romar Arns caiu para a oitava posição. O Thiago Vieira e o Romar Arns se encontraram no começo desse segmento aqui. Acertaram. O Romar tá parando o beat agora, hein? Tá lá fazendo reparos o Romar Arns. Vai ficar complicado pro líder do campeonato, hein? Nem começou direito o campeonato e já tem complicação aí na disputa pelo título. Lembrando que os pilotos que terminarem na volta do líder vão concorrer a mais uma miniatura da iCash Collectibles. Miniaturas, é isso mesmo. Você quer começar a sua coleção de miniaturas da NASCAR? Ah, quero aquela miniatura do meu piloto favorito. É o JJ Ailey. O pessoal da iCash Collectibles dá um jeito para você e te traz o produto com a maior qualidade, agilidade e comprometimento, hein? Confira a página da iCash Collectibles Miniaturas no Facebook e também a página deles no Mercado Livre com todo o catálogo de produtos para você. Comece já a sua coleção. Oxi! Vamos lá, traga a sua miniatura favorita para sua casa com a cortesia da iCash Collectibles Miniaturas, hein? Preço bom, atendimento bom e o produto também é muito bom. Mais do que isso, só se eu imitar o Ciro Bottini aqui. Não vai dar muito certo, porque eu tenho voz fina. Um grande abraço lá pro Marcão, que chegou agora aí, já perdeu dois estágios da corrida. E perdeu o momento do Vieiras indo até não querer mais, né? Não, ele volta depois no VT. Depois você volta a postagem no começo. Eu recomendo a todo mundo que está acompanhando ao vivo agora que vocês depois voltem no começo da transmissão, especificamente no começo da corrida. Que foi um momento inexplicável. É uma coisa assim que não tem explicação, não tem como não rir. Até o Carlos Alberto de Nóbrega veio rir com a gente. Saiu umas piadas ruins também, viu, nesse meio, né? Mas vale a pena conferir o começo dessa transmissão, porque foi muito engraçado. Eu não me aguentei aqui, eu quase perdi o ar. Como é que a gente tá de batalha aqui, Munhoz? Os pilotos estão bem espaçados aí, ó. Estão mais próximos, é a briga pela liderança mesmo. O Mega tá conseguindo abrir um pouquinho, mas conhecendo do Raul Saraiva, isso daí já é economia, viu? Economia de pneu. Ele tá procurando guardar equipamento para deixar para atacar no fim do stint, momento que o Mega dá aquela pequena queda de rendimento, né? Então vamos ficar de olho. A stint aí já vai para 17 voltas. E mais umas 20 voltas, pode ser que a gente comece a ver o pessoal a parar aí no meio do stint, no meio desse último estágio. Faltando 60 voltas. Já ultrapassamos a volta número 100. E o xadrez está lançado aí, o tempo do Mega e do Saraiva muito pouquinho mais rápido agora que o Pedro Mega. A diferença cai para 6 décimos de segundo.
O perigo pra eles pode ser o Lucas Bolacha, que tá começando a melhorar os seus tempos. Vamos ver se ele vai conseguir baixar mais ainda as suas voltas pra poder, de repente, tirar aí um pouquinho desses 5 segundos que separam eles dos líderes. O Thiago Vieira também segue na pista. O Romar Arnes ficou bem para trás, agora 11º, já está 8 voltas atrás, praticamente limando aí as chances de um bom resultado. E o Juan Carlos Marquidiano voltou para a pista também, ele está 63 voltas atrás, mas ele vai aí buscando os pontinhos. Terminar a prova é muito importante também aqui em Kansas. É, o torneio é de tiro curto, né? Todo ponto aqui é importante para a classificação final do campeonato. E sem contar também a quilometragem, né? Eu sempre falo isso para o pessoal que está começando no iRace, principalmente em oval, não desistir da prova no primeiro raladinho que der no carro. Né? Você saber guiar um carro um pouquinho com danos ou um pouquinho mais lento faz parte do aprendizado da quilometragem que você precisa ter numa corrida de oval. Então eu sempre estimulo isso aí, principalmente os novatos, né, que vê já o carro avariado, mais lento e quer desistir. Eu estimulo a continuar na corrida, entender como que é a dinâmica, participar da prova e até mesmo começar a se pôr em situações. Quando ele tiver com o carro inteiro, ele vai ter maior experiência. Se ele bater, desligar, pro chateado sair, ele perde um pouco dessa quilometragem e acaba desistindo muito rápido do mundo do oval, porque no começo é complicado de andar na frente, é complicado não se envolver em incidente. Aprendizagem e quilometragem são segredos aí para você poder evoluir. Se você quiser evoluir, venha competir aqui, não só no campeonato da Open Series aqui da Racing for Fun TV, como também o campeonato, a Super NASCAR Challenge, que é organizada lá pelo Mike Ramos com o pessoal da NASCAR Series Campeonatos, que é uma categoria para quem está iniciando aí, com o setup mais fechado, mais definido, mas para quem quer aprender também vale a pena. Todo o espaço é aberto, a comunidade aqui também é bem colaborativa e eles fazem umas piadas ruins, tá? Muito ruins mesmo. Risada é garantida pra vocês. A gente perdeu, mas o Bolacha deve ter tido algum problema, que ele caiu pra quinta posição e o Saraiva tá se aproximando do Mega, hein? O Saraiva tá chegando. Deixa eu ver o que aconteceu aqui com o nosso amigo Lucas Bolacha. Ah, o Bolacha, cara, ele tocou o muro, viu, Munhoz? Mas ele tocou o muro bonitinho. Muito bonitinho, cara. Foi a coisa mais fofa que ele. E ele foi de novo. Ele tá com o carro avariado ali do lado direito, viu? Olha o Saraiva pra cima do Mega, hein? Lá vem o Raul Saraiva, ele poupou o pneu. Pedro Mega tinha uma vantagem de quase um segundo, viu a vantagem desmoronar para 0,2 de segundo, e lá vem o Saraiva. Saraiva quase 0,1 de segundo mais rápido que o Pedro Mega, 0,1 de segundo. É muito tempo pensando num circuito de 1,5 mil, hein? É muito tempo. 109 voltas completadas e lá vem o Raul Saraiva. Saraiva no carro de número 4, 48 do Pedro Mega. Mega que ganhou a primeira etapa lá em Talladega, no Super Speedway, sobreviveu a tudo e a todos, conquistando a primeira vitória dele na temporada nessa categoria. Mas boa prova do Raul Saraiva, hein? Nos três segmentos ele tá andando muito, muito bem mesmo, né? Ele já fez uma boa prova em Talladega, foi o quarto colocado, ganhou uma miniatura, ficou todo feliz aí de ter ganho a miniatura.
mas ele já vem despontando aí como um dos favoritos no campeonato, hein? Ele e o Mega aí deve abrir na pontuação hoje, confirmando essas posições. Mas vai ser uma briga muito boa aí. O Saraga tá vindo muito forte nessa competição. É isso aí. E olho também no Diego Moraes, hein? Boa prova do piloto do carro de número 100. É o terceiro colocado nesse momento. Grande abraço, hein, capitão? O Márcio tá aí. Chegou o Márcio Ribeiro. Ah, foi o Márcio. Foi o Márcio que eu falei pra você, rapaz. Que ele chegou pra mim e falou que eu tava muito sério nas transmissões mesmo. Tá aqui, ó. Grande abraço, capitão. E eu recomendo que depois você reveja o VT. Por favor, todo mundo reveja o VT do começo da corrida. Que é uma coisa assim, fora de série. Eu nunca vi um negócio desse. A gente conseguiu o pessoal da Race.com tá perdendo grandes beta testers pro seu simulador. Depois de tudo o que aconteceu no começo da prova, recomendo Saraiva, que depois. Olha o Saraiva tentando atacar o Mega agora. Praticamente aí no metade desse estágio. A briga tá boa, desculpa te cortar. Viu? Não, que isso. Mas o Saraiva, será que ele vai vir sem massagem pra cima do Mega? Porque ele já foi assim no segundo segmento, hein? Passou de passagem pra cima do Pedro Mega. O Mega vai dificultar, porque o Pedro Mega é um piloto assim, facinho de se ultrapassar, não, né? Pelo contrário, ele sempre joga muito duro, né, nas disputas. E não pega leve, ainda mais que ele tem uma conexão com o servidor melhor do que a dos brasileiros, né? Mega que é brasileiro, mas mora lá nos Estados Unidos. Então ele faz valer também essa vantagem aí quanto a ping, quanto a ter menor possibilidade de ter netcodes aí, por ter uma conexão melhor com os servidores lá do iRace. Então ele joga duro, ele vai pra cima e vai ter dificuldade com o retardatário agora. É, agora é o ponto chave. Eu falei isso aí no começo da transmissão, que negociar bem ultrapassagens com retardatários pode ser decisivo no circuito como esse do Kansas, que permitir no mínimo quatro rotas diferentes aí para uma volta rápida. O circuito é bem largo, né? A pista é muito larga. Você ainda tem o dogleg aqui na reta principal, reta curva, como diz Galvão Bueno, né? Nunca ouvi falar em reta curva. Até hoje eu procuro uma reta curva na minha vida. Mas tudo bem. E ali a gente tem na parte da linha de chegada um dogleg, né? Um atalho ali que o pessoal pode utilizar durante a prova para tentar ultrapassar o carro que vem à frente. O Mega conseguiu se sair bem, viu, Munhoz? Mandou bem, saiu bem, sim, do esquentar da tarde, conseguiu abrir um pouquinho. O Saraiva teve que tirar o pé ali para não ir pro muro também. E estamos indo pro metade do estágio, hein? Será que essa galera aí vai ir até o fim do combustível ou vai parar agora, hein? Olha, a pergunta tá no ar. Quem quiser palpitar também pode mandar mensagem. Você participa da nossa transmissão aqui. Eu acho que o pessoal vai ter, no mínimo, um piloto vai fazer a conta inversa. Seria a conta inversa, né? Vai parar bem antes do que seria a janela ideal, pensando no fim da prova. Mas a gente, do jeito que tá a corrida nesse momento, a gente tá caminhando para ir desse momento até o fim em bandeira verde. Não teremos uma bandeira amarela. Tá muito próximo disso. A questão é ver a estratégia dos primeiros colocados. Por exemplo, uma estratégia que me chama a atenção pode ser economia de combustível, porque eu estou vendo o Diego Moraes, o Carlos Maciel, eles levantaram bem mais o pé aqui e as voltas foram lá para cima, o tempo deles. Então, podemos ter aí uma mudança de estratégia. Olha o Pedro Mega, hein? Olha o Mega indo pros pits.
fez metade do stint mesmo, ele veio com metade. É a conta inversa. Ô, Levi Bruno, algum brasileiro na pista? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 brasileiros e um espanhol, né? O Juan é espanhol? Juan Carlos Marquihan tá aí na tela, ele é espanhol. Espanhol, temos um espanhol aqui. Raul indo pros pits também, hein? Olha só. Marcando uma mega, volta de diferença. Mega pode ganhar alguns segundinhos com essa parada na frente do Saraiva. Saraiva, vamos ver. Parou certinho. Vamos para quatro pneus mesmo e vamos voltar para a pista aí. É interessante essa briga aí dos dois agora. Nesse stint final aí, vão ser 38 voltas para daqui até o fim da corrida. Muito bem, então tá aí. Nós temos na pista nesse momento 12 brasileiros, um espanhol. Grande abraço, Levi. Neste momento, o Diego Moraes é o líder. Não parou. Carlos Maciel, segundo, não parou. Saraiva parou, é o terceiro colocado. Pedro Mega na terceira posição agora. Saraiva tá saindo do pit agora, hein? Como é que foi, Munhoz? Mega saiu bem à frente, o Saraiva quase queima ali a linha delimitadora de saída do pit. Foi no limite mesmo. E o Mega consegue uma boa vantagem. Mais de um segundo e meio aí. Levando aí de vantagem nesse momento final de prova. E o Mega já deixou para trás o Diego Moraes ali para recuperar a volta. Pneus novos, né? Aí é muita vantagem mesmo. O que complicaria a situação do Pedro Mega, do Raul Saraiva, são os dois primeiros virtuais, né? São os dois primeiros colocados virtuais aqui na prova. Seria eventualmente uma bandeira amarela. Porque aí bandeira amarela iria complicar bastante a situação do pessoal. E quem tá poupando combustível poderia se sair bem. Por quê? Porque faria um pit muito mais rápido. Colocaria menos combustível no seu carro até o final da prova. Poderia aí ganhar algumas posições. É uma estratégia aí, o pessoal que ficou na pista, o Diego e o Marcel. Eles estão ficando aí, contando mesmo com uma amarela. Não tem como eles terem um desempenho tão rápido assim para poder ir mais rápido que o Saraiva e o Mega e alcançar na pista. Diz que devem ir mais 10 voltas no máximo aí com esse combustível. É improvável que eles consigam voltar. Eles vão voltar mais rápido, mas que consigam pegar na pista, né? Porque nesse momento eles estão virando um segundo e meio mais lento. Eles estão perdendo muito tempo ficando na pista agora. Isso aí. Posso deixar um convite aqui pro pessoal? O pessoal gosta, tá com saudade do Sérgio Lago. O Sérgio Lago vai estar aí quinta-feira, 9h30 da noite, com mais uma etapa dos playoffs da NASCAR Prime lá no canal da Yellow Flag TV. Você pode acompanhar pelo YouTube, se o YouTube deixar e não cair, né? E não derrubar todo mundo. Mas lá no canal da Yellow Flag vai ter mais uma etapa da NASCAR Prime com o Lorde Sérgio Lago, que arrumou uma nova profissão, Rodrigo Munhoz. Ah, é? Qual? É Cupido. Ah, é? Rapaz, é Cupido. Porque tava dando uma zapiada no canal dele, né? Que eu salvei aqui. Pra ver depois o bate-papo que ele faz lá, né? Depois das corridas da NASCAR, né? E aí eu fui ver a foto da apresentação de hoje. E era o Chase Elliott, o vencedor da etapa de ontem, ao lado da modelo da Monster, rapaz. Juntinhos, togetherzinhos.
Rapaz, eu falei, não é que o homem também tá virando cupido? Tá juntando casais pelo mundo afora. Tá juntando casais pelo mundo afora. Ele só não conseguiu fazer o que nós conseguimos nesse ano. Unir um casal em uma transmissão. Nós conseguimos esse ano. No momento que vem o Diego Moraes aqui pros pits. Do carro de número 100 aí, o Pedro Mega vai voltar para a liderança. Nós conseguimos unir um casal, tá? Durante as 600 milhas de Charlotte esse ano, a gente conseguiu aí juntar um casal, um pedido de namoro ao vivo no chat do Facebook. Tudo bem, não vale muito a pena, tá? O pessoal não dá muita credibilidade para isso, mas a gente dá. É? Olha, o Saraiva chegou no Mega, hein? Tirou aquele um segundo e meio e chegou pra valer aí. Momento decisivo da prova. Será que o Pedro Mega falou? Seu Saraiva, por aqui? Não! Pra quem não lembra, o Seu Saraiva é um grande personagem do Zorra Total, na época que o Zorra Total era muito, muito legal. Se assistir. Mas vem o Raul Saraiva, a gente não tem o Seu Saraiva, mas temos o Raul Saraiva aqui pressionando o Pedro Mello. Faltando, neste momento, 28? 28 pro final. Será que o Saraiva vai utilizar da mesma estratégia, meus? Vai deixar lá para as voltas finais? Que a vantagem deles pro Diego Moraes é grande, hein? Domingo legal e a bandeira amarela tá no ar porque o Raul Saraiva realmente tava inspirado no seu homônimo, o Seu Saraiva. E foi para cima do Pedro Mega, mas... Põe no replay aí, Munhoz. Vamos lá. Vou a mesma pergunta que eu fiz no começo da corrida. O que que aconteceu, hein? Porque eu não entendi nada. O Mega tava ali na linha de fora, tava bem colado, rente ao muro. O Saraiva pôs de lado. O Mega teve que tirar um pouquinho o pé. Ele tava muito colado no muro. Essa tiradinha de pé foi o suficiente pro Saraiva não consegui desviar. Teve o toque aí, prejuízo pro Mega. O Saraiva, aparentemente, os danos foram mínimos, mas um acidente aí que muda totalmente a história da corrida, hein? E a gente crendo, né, que iríamos até o final em bandeira verde e teremos payback, será? Acho difícil, hein? Acho difícil o pessoal na pista aí tentar resolver a questão. Até mesmo porque foi... A gente, pelo menos na minha visão, aí não foi algo premeditado ou proposital, né? Então, incidente aí mesmo que acontece, e acontece com certa frequência em provas no simulador. Mas tá aí, os dois pilotos foram pros pits, vão fazer a sua troca de pneu, seu reabastecimento. Vai fazer aí os reparos nos danos. O Mega não ficou muito tempo, não. Teve poucos reparos a fazer. Mas tá aí. Vai dar problema pro Raul Saraiva, que tá voltando pra pista. Teve que dar aquela... usar um martelinho de ouro ali na frente do seu carro. Mas era aquele negócio, né? Porque o Saraiva cozinhou para tentar a ultrapassagem da mesma forma que ele conseguiu anteriormente e não deu muito certo dessa vez aí. Ele é um ensaio dos dois pilotos. A gente volta já com a parte final da segunda etapa da NASCAR Truck Open Series aqui na Racing for Fun TV. Vem com a gente. Até já.
Estamos de volta, você sentiu saudade? Ah, o... Tá vendo? Eu não senti saudades, tanto é que cortou meu áudio. Acho que agora voltou, né, Manhãs? Normal agora. Então vocês sentiram saudades? Não! Ah, que legal. Muito bom da sua parte. Vamos para a relargada aqui. Pedro Mega é o líder, o Raul Saraiva na segunda posição. Os dois que protagonizaram a bandeira amarela da corrida na volta de número 134. Estamos na volta de número 137. E daqui a pouco a marca de 20 voltas para o final. Mas, oh, gente, é fila dupla, viu, pessoal? Oh. Tem que... chamar aí o inspetor, viu, Rodrigo Mendes? Galerinha aí não alinhou direitinho não, hein? Como manda o figurino. A gente relargou aqui, a pressão vem do Diego Moraes, que tá com o carro inteirão. O Mega e o Saraiva com os carros avariados abriram a possibilidade e abriram a corrida aí para novos postulantes, né? A vitória aqui no Kansas. E olha a confusão ali atrás. Lucas Bolacha, Márcio Caetano. Tá todo mundo junto e misturado ali. O Thiago Vieira também tá junto. Dá pra ver o 51. Também do que é o carro do Ricardo Inácio. Fábio Dias tá ali. O Carlos Maciel, Romar Arnes tá aqui nesse bololô todo. Mas o Diego Moraes mostrou que ia ter o carro, mas durou uma volta só. O ímpeto dele aí durou uma volta e a briga vai ser mesmo entre o Saraiva, o Mega e o Saraiva já indo pra cima. Vamos ver se eles ensaiaram direito dessa vez, né, mesmo? Da última vez aí que eles ficaram juntinhos aí, não deu muito certo. Togetherzinho aí não deu muito certo, né? Pois é, pode ainda rolar ainda um porta com porta, uns toquezinhos, pode acontecer ainda. Agora vale tudo, né? Não tem jeito. Agora é o momento decisivo. Não tem mais o que economizar, não tem que economizar pneu, não tem que economizar combustível. O pessoal vai vir pra cima. Quem tiver mais braço, mais carro aí, é o que vai ter chance de brigar. Muito bem. O Saraiva vem aí pra cima do Pedro Mega. Daqui a pouco, 15 voltas pro final, hein? Já são 19. Mergulhou o Saraiva, hein? Lado a lado, togetherzinhos. Não deu muito certo. Vantagem aí pro Pedro Mega, que tava pelo lado bom da pista. O lado que favorece é o lado externo, a linha externa
aqui no Kansas é a linha mais rápida para os carros da NASCAR. Quando você mergulha, você acaba perdendo muito tempo se não for bem sucedido. Tem que estar com um carro muito, muito rápido mesmo. E aí tem a questão do timing, e o Mega time, defendeu, né, bem. O Mega defendeu bem ali. Tirou o espaço do Saraiva. Forçou que o Saraiva ficasse naquela inside. Forçando ele tirar o pé e perder todo esse terreno aí. Perdeu quase meio segundo. Então o Mega ali fez o trabalho de defesa perfeito aí da primeira posição. Muito bem. Mas não está nada definido, viu? Diego Moraes, Carlos Maciel, o Thiago Vieira, Márcio Caetano, Lucas Bolacha, Marcelo Fernandes, Diego Santos e o Fábio Dias, os 10 primeiros colocados aqui no Kansas. Você sabe o que é essa história do Diego Moraes aí, que ele veio com muita vontade ali, só durou uma volta? Me fez lembrar um jogo entre São Paulo e União São João, acho. Não, São Paulo e São José. Entrou um jogador no time de São José, segundo tempo. Não lembro o nome do jogador, mas eu nunca vou esquecer esse lance da minha vida. E ele entrou para jogar ali na ponta esquerda. Pois, beleza. Ele tava lá em campo, o segundo minuto que ele tava em campo, a bola chegou para ele, né? Aí ele pegou, se livrou do meio campista de São Paulo, começou uma arrancada espetacular ainda no campo de defesa, né? Aí ele passou pelo segundo jogador do meio campo de São Paulo e foi ali rumo à defesa. Ele foi aí chegou a cobertura na linha de fundo. Ele foi até a linha de fundo, a hora que era o momento para ele cruzar a bola, porque tinha um atacante que estava acompanhando a jogada. Pois ele foi lá, tentou cruzar, ele cruzou a bola, ele cruzou e ficou, rapaz. Mas ele foi para fora do campo, mas quem disse que ele recuperava o oxigênio para voltar? Morreu, rapaz. Não morreu, né? Mas assim, não voltou pro jogo. Não voltou pro jogo. É verdade isso, tá? Isso realmente aconteceu. Tem algumas brigas aí nas zonas intermediárias. O Diego Santos tentando ali a oitava posição para cima do Marcelo Fernandes, os dois que estão a três voltas dos líderes. E também uma briga do Romar Arnes com o Ricardo Inácio pela 11ª posição. Eles que estão a 8 voltas atrás dos líderes. São alguns encontros que a gente tem aí no meio do pelotão, né, na prova do ano. Os encontros, né? Nada como um encontro. Saudade daquele momento que a gente abria espaço. Opa, olha o acidente. Rapaz. Mas toda hora que eu vou fazer um comentário, né? Foi justo com o Diego Santos, hein? Foi o envolvido da vez. É, o Diego Santos, o Márcio Caetano também tá envolvido. Foi pro muro sozinho o Diego Santos. O Romar já teve que tirar o pé para desviar. E o Ricardo Inácio, que vinha atrás, já não conseguiu desviar, causando aí essa amarela. Pois é. Mais uma aí da noite. Uma noite histórica pra gente, hein? O recorde da bandeira amarela mais rápida da história do automobilismo virtual. Bandeira amarela acionada antes mesmo da largada. Olha, a gente devia recuperar o replay disso aí, mostrar isso aí no final da transmissão. Né? Uma coisa histórica. Bandeira amarela, cortesia de Júnior Borborema e Pedro Merga, que fizeram a primeira fila hoje. O Borborema tá fora da prova. O Mega tá aí brigando pela vitória. E vamos para mais uma rodada de pit stops aí. Essa decisiva para as últimas 9 voltas da corrida, né, Wes?
parada decisiva, o Mega já sai à frente, Gokou melhor aí, trocou mais rápido. Não tivemos alterações ali entre os três primeiros, mas vamos ter aí 9, 8 voltas aí, dependendo do momento da relargada aí, de tirar o fôlego aqui no Kansas. Saraiva contra o Pedro Mega, tá 1-1, porque o Pedro Mega ganhou o primeiro segmento, o Raul Saraiva ganhou o segundo segmento. E os dois já foram dançar forró aqui hoje, porque eles protagonizaram uma das bandeiras amarelas da prova de hoje. Os nomes da corrida aí, o piloto do carro 48, o Pedro Mega, e o 4 do Raul Saraiva. E olha, tem sorteio hoje para quem terminar na volta do líder, hein? A Diecast Collectibles miniatura vai dar mais uma miniatura, segunda de 6 aí, nessa temporada da NASCAR Truck Open Series. A gente vai presentear aí novamente os pilotos que terminarem na volta do líder com mais uma miniatura. Muito bacana aí a iniciativa. E se você quer começar a sua coleta aí, sua coleção de miniaturas da NASCAR, ou quer ter a miniatura do seu piloto favorito aí, na Diecast Collectibles miniatura, você vai simplesmente curtir e encontrar, sim, encontrar a miniatura ideal para você, a do seu piloto favorito, e começar a sua coleção, hein? Lá na página do Facebook da Diecast Collectibles miniatura e também no Mercado Livre. É, Mercado Livre, lá tem a página, entendeu? É, página da Diecast Collectibles miniatura. Bom? E a gente vai já pra bandeira verde. Um dado interessante, eu estou vendo aqui nas estatísticas de ligas, né, no site do Ganliza, e a gente pode ter o primeiro pódio aí, depende de uma posiçãozinha, do Carlos Maciel, hein? Maciel nunca fez pódio nas ligas, o melhor resultado dele foi um top 5, mas agora eu não consigo confirmar qual que foi exatamente. Foi uma quarta posição, né? Ele tem duas quartas posições, nunca fez pódio. A gente pode ter o primeiro pódio do Marcel aí. Ele só precisa passar aí o Diego Moraes, ou o Raul, ou o Pedro Mega aí. Pode vir aí pro seu primeiro pódio, Carlos Marcel, na carreira dele aí, nas ligas da NASCAR. Você sabe que o Carlos Marcel não tem mais pódio porque ele usa o 18 do Kyle Busch. Atrai a zica, né? É. Aí vem as forças do mal pra zicar ele aí. Ele que é fanzaço do Kyle Busch. Vamos lá! Relargada. Rapaz, mas tá chegando um ali com uma pressa danada no Márcio Caetano. Ou não? Ah, o Marcelo Fernandes. A verde foi pro ar aqui com 6 voltas pro final. Sete voltas para o final. E lá vem o Diego Moraes no carro 100 de novo. Será que vai ser um stint rápido de uma volta para o carro de número 100? Ou ele está ensaiando aí para uma bandeira amarela novamente? Uma bandeira amarela agora acaba a corrida, né? Praticamente acaba a corrida. Opa, deu amarelo lá atrás. Vixe, a confusão tá feita e a bandeira amarela vem. Eu acho que acabou a corrida, hein, mas. Thiago Vieira e Lucas Bolacha envolvidos. Vamos ver aí o que aconteceu no replay. Vamos pôr na tela as bolachas ali. Perdeu os limites da pista.
pegou a grama, rodou pra dentro e voltou pra cima do Vieira. Momento trapalhão do Lucas Bolacha nesse momento da prova. É que eu não tenho a música dos Trapalhões aqui na minha playlist, tá, mano? Senão eu colocar. Mas eu não tenho, fico devendo essa. Ah, uma pena porque o Bolacha tava fazendo uma prova muito boa, sempre no top 5. E um erro bem, bem bobo ali, tirou aí a chance dele pontuar bem, ele que foi o terceiro colocado da primeira etapa semana passada. Muito bem. Será que teremos uma bandeira verde aqui? Porque vamos para a volta de número 157. E faltando 4 agora para o final da corrida. Botaram a emoção aí, mas aonde foi parar o Diego Moraes? Está na quarta posição. Olha só, passando uma fina aqui o Marcelo Fernandes, que vai recuperar a volta, né? Eu acho que vai dar pra fazer uma relargada. Acho que tem uma relargada. Tiro sim. Tem uma ou duas voltas aí de corrida ainda. Vai ser a tradicional verde branca quadriculada. Quem chegar por último é mulher do padre, né? Então, o que mais que a gente tinha? Pega-pega. O que mais que a gente tinha? Brincadeira de infância, hein? Paz. Tinha polícia e ladrão, mas na rua, né? Não no videogame, né? Polícia e ladrão. Sim, ladrão. Mãe da rua. Mãe da rua. Rapaz, mãe da rua. Brinquei muito de mãe da rua. Polícia Ladrão também, que era bem, bem divertido. É, a gente só. Vamos largar para uma volta só, hein? É, 158. Não apagou a luz aqui o Pescar, hein? Deve apaga vir a luz do Pescar aí! Queremos ver treta! Queremos ver treta! Rapaz, e o Maciel superou o Diego Moraes, hein? Pode vir pro seu primeiro pódio, Maciel, hein? Olha o Carlos Maciel contra tudo, contra todos. Ele vai dedicar especialmente esse pódio para seus haters favoritos. Brincadeira. Uma vez eu tive muita vontade de fazer isso, mas não, nunca deu muito certo. Rapaz, essa miniatura vai ficar entre praticamente o pódio. Só 4 pilotos na volta do líder nesse fim de prova aí. Bolacha e o Vieira aí com esse acidente saíram aí da disputa da miniatura. Vai ficar entre um dos 4 aí que estão nas 4 primeiras posições, hein? Olha que numa dessa o Pedro Mega se enrosca com o Saraiva e o Maciel acaba ganhando a corrida, viu? Ah, não é difícil acontecer, não. Pode acontecer. Tudo pode acontecer nessa última volta. Só não pode ter uma amarela antes de cruzarem a linha. Senão aí. Você falou. Aí ferrou, né? Você falou em tudo pode acontecer. Eu lembrei do Lucas Silva e Silva, né? Aí eu vi que o Luciano Amaral já fez 39 anos, rapaz. Ele tá na ESPN e agora. Eu tô. É, tá na ESPN apresentando lá. Eu falei, caramba, o Lucas Silva e Silva já tem 40 anos. Tô ficando velho. Coisa, Lucas Silva e Silva, o homem nunca deveria ter. Ele deveria ter 10 anos. Pra sempre. Mas não. Cara, acho que muita gente nem sabe do que a gente tá falando, mas tudo bem. Não, deixa quieto. Pois procura em Mundo da Lua. TV Cultura, que passava lá nos anos 90. Nossa, programação em Gianfrancesco Guarnieri. Tinha o... Oh, meu Deus do céu. O Antônio Fagundes. Vamos lá, vamos pra relargada, hein? Vai pegar fogo. Vamos lá, vamos pra relargada.
vai começar e recomeçar com um tiro curto. Quem chegar por último é a mulher do padre. Valendo! Oi, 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 oi. Uba, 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 e, uba. Ah, não. É a última volta da corrida, é isso, sim, senhores. Vem o número 4 do Raul Saraiva pra cima do Pedro Mega, que tá pela parte de baixo. O 18 é o do Carlos Maciel, que vai se sobressaindo pra cima do Diego Moraes. Pega o vácuo lateral, o carro de número 4, é a última chance, o último mergulho, vai dar o 48 do Pedro Mega, o 4 do Saraiva. O Saraiva ficou pelo lado de dentro, mergulhou pra cima, vai tentar o X pelo lado interno, vai dar Pedro Mega pra ganhar a prova. Pedro Mega ganha! Ganha Pedro Mega, Raul Saraiva na segunda posição, Carlos Maciel no primeiro pódio dele em competições oficiais aqui, terceira posição para ele. Diego Moraes, que acabou rodando ali na saída da curva de número 4, terminou na quarta posição. Marcelo Fernandes, Fábio Dias, Lúcio, Thiago Vieira, Arales e Ricardo Inácio, top 10. Rodrigo Munhoz quase, hein? Quase deu para o nosso amigo Raul Saraiva, mas o Pedro Mega se defendeu muito bem, tanto na saída da 2 quanto aqui na entrada da 3. Lindo final de prova, bonito final de prova aí, disputa muito, muito acirrada pela vitória. Uma disputa muito boa também dos companheiros de equipes ali pelo pódio, hein? Vai ser interessante aí um pódio aí com novidades, Carlos Maciel aí estreando nos pódios. E o Mega, Mega faturando essa segunda vitória na temporada. Pintou o favoritaço aí pro torneio, né? O favoritaço pro torneio. Duas etapas, duas vitórias do Pedro Mega. O Pedro Mega foi protagonista do momento mais beta tester da história do automobilismo virtual. Pelo menos aqui no Brasil eu nunca vi nada como isso aí que a gente viu hoje. Mas ele vem aí para comemorar a sua vitória, e na volta do intervalo a gente vai falar com os três primeiros colocados da prova de hoje aqui no Kansas. Você está na Racing for Fun TV e essa é a NASCAR Truck Open Series. Vem com a gente, até já. Beleza. Ok, muito bem. Voltamos aí com as imagens do Kansas e a gente vai pro sorteio. Sem titubear, vamos sortear mais uma miniatura. Cortesia da Diecast Collectibles Miniaturas. Comece já a sua coleção com visite a página no Facebook da Diecast Collectibles Miniaturas e, claro, a página no Mercado Livre. Vamos lá, Munhoz. Quem é que vai levar esse segundo miniatura? Vamos lá, a miniatura de hoje aí é o carro do Trevor Bain, o carro que ele tinha lá na Nationwide, o carro número 6. Hoje a miniatura aí vai ser sorteada, a gente tá vendo aí na tela da esquerda, entre os 4 primeiros aí da prova. A gente vai numerar aí de 1 a 4 e
o número sorteado, vamos pôr em tela cheia aqui esse sorteio para vocês enxergarem bem. E o número sorteado é o da posição, vai ser o vencedor. Vamos lá, vamos sortear. De 1 a 4, o vencedor é o carro número 3, Carlos Maciel, hein? Sortudo da vez aí, levando a miniatura para casa aí. Essa miniatura aí, que tá na tela novamente, do Trevor Bane. É contigo aí, Veras, vamos para as entrevistas. Não? E agora? Então tá bom. Tava ajeitando o fone aqui enquanto eu tava sorteando. Vamos falar então com os três primeiros colocados. E eu vou começar com o sortudo da noite, o Carlos Maciel. O primeiro pódio dele aqui nas categorias da NASCAR que nós organizamos, que a gente faz aqui. É um privilégio, viu, Maciel? Um grande abraço pra você em primeiro lugar. Parabéns pelo pódio. Conta pra nós, corrida insana foi essa. E a gente viu que você mereceu mesmo um lugarzinho no pódio, porque você tava com um ritmo muito bom no primeiro estágio, no terceiro também andando muito bem, só o segundo que você apresentou aí problemas de ritmo de prova, que foi o trecho mais crítico para você na corrida. Conta pra gente como é que foi a corrida, Marcelo. Oi, Vieiras. Oi, Munhoz. Essa aqui eu vim tranquilo, vim no meu ritmo, sem tentar não forçar muito, vim tranquilo, deu aquelas confusões, eu vim tentando me manter vivo, né, na corrida, e vim tranquilo, vim no meu ritmo. Às vezes eu tentava forçar um pouquinho mais, dava uma raladinha no muro, aí já acalmava, respirava fundo, vinha tranquilo, tentando me manter ali na volta do líder ali, e esperando a confusão, né? Aí o pessoal da equipe conversando comigo, o Diego também estava ali na disputa, o China teve um problema, e eu vim ali tranquilo, fazendo meu ritmo. O carro, depois de certas voltas, ele começa a perder um pouco, né, de traseira, então, para mim, o meu foco era não cometer nenhum erro. A gente treinou muito essa semana e eu tava tendo muito problema de ralar no muro, ficar preso no muro, perder muito tempo. Então eu vim com a cabeça para a corrida, era não perder tempo encostando no muro. Vim tranquilo, tentar andar o mais rápido possível, mas ao mesmo tempo o mais seguro possível. Muito bem, pode ir. Então é a sessão de agradecimento. Tô com vontade para você agradecer aqui. Bom, vamos lá. Tem que agradecer o pessoal da equipe que tem me ajudado demais. O China, o Diego, o Ferreira. O pessoal brinca muito comigo aí, mas o que eles têm me ajudado, assim, não tem palavras, assim. O China sempre passando as dicas, ó, faz assim. Tento melhorar aqí, você tá errando aqui, errando ali, me passando as dicas. Esse setup que ele faz para a equipe, eu tento ajudar ele da melhor forma possível. Eu venho evoluindo aos pouquinhos aí, continuo cometendo alguns erros, tentando ser mais regular possível, né? Mas evoluindo aos pouquinhos, evoluindo com a ajuda. Principalmente com a ajuda deles. Queria agradecer, mandar um abraço para minha mãe, que provavelmente ela não está assistindo. Ela fala que ela fica muito nervosa, que ela fala que isso ela pensa que é de verdade, então ela não assiste ao vivo, ela assiste depois. Mandar um beijo para minha esposa e aproveitar que hoje, justamente hoje, é o dia que eu vim aqui para minha primeira entrevista, dizer que a gente não tinha contado nada para ninguém, nem para o pessoal da equipe eu contei, vou aproveitar e contar aqui, que ela está grávida de 3 meses, então logo logo a gente vai ter uma menininha aí, provavelmente. Boa, parabéns, Marcel, parabéns mesmo. Parabéns, papai, hippie a hippie. Valeu, Aurora, se chama Aurora. Aproveita para correr enquanto dá tempo.
E falar do site aí, né? Do site que. Do meu site aí, que eu tô sempre colocando as corridas ali no YouTube. É o canal Carlos Maciel SJC. Tem aí no carro, o pessoal pode ver. As minhas corridas estão sempre lá, às vezes eu coloco umas voltas no canal aqui do Munhoz, da Race for Fun. E quem puder aí, dá uma pesquisadinha no maior, o maior site de PlayStation do Brasil, www.psxbrasil.com.br. E é isso aí, um grande abraço aí, é uma honra correr com vocês. O Munhoz me colocou nesse mundo aí e agora eu não largo mais não. Agora vocês vão ter que me aguentar aí por muito tempo. Grande abraço aí, valeu. Eu sinto lhe informar que você só tem mais 9 meses. Pouco menos. Pouquinho menos. 6 meses, né? Mas parabéns, viu, Carlos? Carlos Maciel, futuro papai aqui também. Terceiro lugar para ele na prova de hoje no Kansas. E ora e vez de falar com ele. Que me parece que não. Ele me parece ser gente boa, ele é diferente do homônimo dele. Mas o seu Saraiva está aqui, Raul Saraiva, o segundo colocado na prova de hoje. Ô Saraiva. Mas faltou um pouquinho. Você chamou o Pedro Mega para dançar um forró no terceiro segmento. E quase protagonizaram uma chegada das mais eletrizantes aqui. O Mega se defendeu muito bem na última volta ali em bandeira verde. De qualquer forma, um resultado excelente numa prova que você fez. Foi espetacular, hein, rapaz? Parabéns. Conta pra gente como é que foi a sua corrida hoje. E aí, Vera? Ah, a corrida, como você disse, foi espetacular. É pena que tem o ônus da canseira, da dor de cabeça pela concentração. E naquele ritmo que tava eu e o Mega ali, o limiar ali de andar pau a pau e acontecer uma merda ali, tava andando muito próximo. Infelizmente teve um toque lá na hora que eu fui passar dele lá, na saída da 2 lá, ainda bem que o 2 conseguiu ficar inteiro. E no desse final de corrida ali, aquele pau a pau passar ali. Mas é aquela coisa, como eu disse lá no intervalo do segundo estágio, o Set Open proporciona isso, porque a gente anda praticamente o mesmo tempo junto, há alguns anos atrás, e a diferença de pilotagem é muito pouco. E o setup dessa pista, eu vi que depois que vai para a linha de cima ali, tava todo mundo andando junto. Pena que não teve mais gente ali, porque já no começo ali levou uns poucos. E ali era aquele erro. Ele errou no começo ali do segundo estágio que deu para me passar. E aí no terceiro estágio ele não deu chance. Fiquei ali cutucando, botei de lado, fiz tudo, mas não deu para passar. Parabéns para ele pela vitória, parabéns vocês pela transmissão, parabéns Marcel pelo papai. Hip a race daqui a 6 meses, viu, Marcel? E vamos lá, próxima semana a gente tá de novo aí festejando aí a liga aí. Bora lá, e parabéns de novo pela transmissão e o menino aí que ganhou aí, esse filho da mãe. Devia ter dado pra mim de novo, pai. Porque vocês sortearam 2, porra, Munhoz. Valeu. Grande, Raul. Opa. Calma aí. Parou de cortar? Eu vou deixar essa faca cega aí qualquer hora que você vai ver. Vai ter mais erro. Hora e vez de falar então, duas corridas, duas vitórias, só deu Pedro Mega no topo do pódio, ele que ganhou o primeiro segmento hoje também. Ô Pedrão, boa noite pro senhor. Senhor, duas perguntas. A primeira, você e o Borborema se candidataram a beta tester do iRacing.com, e a segunda, que chegada foi essa, hein, rapaz? Se defenderam muito bem ali dos ataques do Saraiva na parte final da corrida. Conta pra gente como é que foi a sua prova e esse momento que ficou marcado na história do automobilismo virtual, bandeira amarela mais rápida da história do automobilismo virtual brasileiro, exclamação! Opa, boa noite, Vieiras, Guinhos. Primeiro, parabenizar o Maciel aí pelo pódio, o Saraiva também andou forte a corrida inteira. Cara, a primeira pergunta na largada é bom fazer história, cara. Não importa como que tá sendo feito, o meu negócio é fazer, entendeu?
Então, ali, revendo aqui mesmo, parece, sabe, parece que deu aquele netcode que puxa um carro junto com o outro. E é tanto que, assim que há o contato, o carro do Borborema é arremessado pro muro. Então, felizmente, ali já com aquele acidente, acabou tirando vários outros concorrentes. Estariam andando forte também. E, no mais, consegui fazer uma boa largada, um bom quali, largando na frente. Mantive ali, praticamente, o... Depois, né, do acidente já na largada, eu arrumei o carro, deu 40 segundos de reparo. Mas logo já voltei pra frente de novo e consegui... Consegui levar o primeiro estágio. No segundo estágio já eu manti a liderança, mas como o Raul disse, acabei cometendo um erro no logo acho que na quarta volta, se não me engano, e o Saraiva passou, e daí não teve jeito. E no final o Romar chegou forte na briga também, e foi outro erro também, entrei muito forte na 1 e na 2, tive que tirar muito o pé, e aí ele conseguiu colocar de lado. Mas consegui somar bons pontos, tá, com o terceiro lugar. E depois o terceiro estágio foi levar. Consegui passar o Saraiva. E assim, tava mantendo o carro ali para a estratégia de parar no verde. Então, sabia que aí a decisão ia ser ali, entendeu? Para poder parar certo. E eu queria ser o primeiro a parar, porque... A vantagem não seria grande, mas eu teria alguma vantagem. E voltar na frente depois é aquela coisa. Até chega, entendeu? Mas o problema é passar, aí é muito difícil. Então consegui parar bem, voltar na frente. O Raul logo voltou logo atrás também, parou uma volta depois. E depois, no final, nas amarelas, foi manter a concentração, largando na liderança. É aquela coisa, é difícil de passar e... Consegui fazer o bloco certo ali na última relargada e conquistar mais uma vitória. Não esperava muito do sabe, de resultado, porque não tenho treinado. Fiz uma corrida só para testar o setup durante a semana e não mexi mais. Mas está dando para poder levar. Vamos ver até quando segue levando assim. E... No mais, agradecer aí, infelizmente, companheiro de equipe não foram bem, o Borborema aí acidentou, o Fernandes acabou acidentando, mas chegou aí na quinta colocação, mesmo com duas voltas atrás, o Rubio acabou se acidentando também, e agradecer os patrocinadores da equipe, a Deep Art Store, a Vilarejo, Eventos e Gastronomias, e a Habib's, que é meu patrocínio principal e tá estampando a marca dela no meu carro. Ei! É que ele tá voltando, mulher. Aí, voltou. Muito bem, a gente vai encerrando então a nossa transmissão. Falamos com o Pedro Mega... Falamos com o Raul Saraiva e o Carlos Maciel, que foram os três primeiros colocados na prova de hoje. E o Rodrigo Munhoz, o primeiro desafio em pista de 1,5 milha, trouxe o mesmo resultado do Super Speedway. Mas a prova vai ficar marcada pra gente, pelo menos, né, Munhoz? Pelas piadas ruins que a gente acompanhou hoje. Sem dúvida, as piadas ruins e o seu ataque de riso no primeiro estágio foram impagáveis aí. Foi muito bom. A prova teve seu momento meio delicado na largada ali, né? Foi um momento aí inesperado mesmo. Vitimou muita gente. Teve o bug ali que deu uma volta para muita gente também. Foi um bugzinho aí, acho que era inesperado ter uma amarela ainda com carros que nem passado a linha tinha passado, né? Então... Infelizmente, isso aí acabou prejudicando também um pouco aí alguns pilotos que não conseguiram, já saíram na desvantagem, né? Logo depois da largada, sair com uma volta atrás, né? Uma pena ter acontecido isso, mas o desenrolar da prova na sequência foi bom.
gente viu aí quatro equipes aí andando muito fortes e na frente, então tá tendo um certo equilíbrio aí o setup open, né? Um equilíbrio saudável, acho que para a categoria. O pessoal tá mandando muito bem, o Mega aí foi competente novamente aí em estar no momento certo, na hora certa aí para disputar a vitória. Escapar também do incidente ali, deu sorte também no começo de não ter um dano mais sério. Então, tá se mostrando aí um torneio bem legal. Semana que vem o desafio é uma pista curta, é Martinsville, vai ser totalmente diferente do que a gente viu nessas duas primeiras etapas e deixa tudo em aberto aí para a sequência do campeonato. Vamos esperar uma boa prova também na semana que vem. Boa semana a todos, né? Deixar aqui meu abraço aí para todo mundo. E daqui algumas horinhas a gente sobe pro YouTube aí, o YouTube que hoje não funcionou bem, mas a gente vai subir também o VT da etapa lá. E acompanhem o início da transmissão, principalmente o início da corrida, para vocês não perderem não só meu ataque de riso, mas o que aconteceu na corrida, que foi muito hilário mesmo. Gente, uma ótima semana para todo mundo também. Valeu aí, manhãs. A gente vai falando, hein, rapaz. Semana que vem tem mais desafio. O clipe de papel lá de Martinsville vai receber a terceira etapa da NASCAR Open Challenge. É isso mesmo. NASCAR Truck Open Series. Mas é um Open Challenge, é um desafio aberto aqui pela Racing for Fun TV. O desafio foi lançado. Esses pilotos toparam o desafio de prepararem seus carros com setup aberto no iRacing. E esse desafio continua na semana que vem. Segunda-feira que vem, 9h15 da noite, estaremos eu, Rodrigo Munhoz, e vocês aí acompanhando a gente pelo Facebook, pelo YouTube da Racing for Fun TV, para mais uma etapa deste campeonato, que é bem legal, com uma iniciativa muito bacana e com mais um sorteio da Diecast Collectibles miniaturas para aqueles que terminarem na volta do líder. Então vai ter muita gente que vai treinar bastante, porque tem gente que quer levar miniatura para casa também na semana que vem. Grande abraço, pessoal, na Racing for Fun TV. Você vem sempre com a gente, hein? Tchau!